Olá para você, seja muito bem-vindo. Está começando mais um ArguileCast diretamente do youtube.com/ArguileCast. Eu sou o Gabriel Sakamoto e nas próximas 2 horas, é isso mesmo, 2 horas de programa que você vai ficar juntinho comigo e também com os nossos convidados especiais, que no caso de hoje são as meninas. É o ArguileCast com as ArguileCast Cats, é isso mesmo, as meninas invadindo aqui o nosso estúdio, falando pouquíssimo, né, porque a mulher fala quase nada, e hoje a gente vai bater um papo maravilhoso aqui com elas, mostrar que elas sabem muito e mostrar também que mulher tem autoridade no ramo do arguile, não é só na hora de se maquiar, comprar um sapato, comprar, enfim, ir no shopping, falar sobre moda, mas não, aqui elas vão mostrar que... Maquiagem é igual arguile, tem todo um preparo e tem todo um resultado depois, né? Tem todo um porquê. É isso mesmo, você já ligado com a gente na nossa página facebook.com/arguilecast, o seu canal de comunicação com a gente. Então não deixe de acessar o nosso Facebook, ok? Mande seu abraço, mande seu beijo, mande o que você quiser, pois as noites de segundas-feiras são de vocês. Obrigado a cada um que sintoniza no nosso link, no nosso stream, e faz desse programa um crescimento maravilhoso a cada semana. E é claro que eu e os nossos convidados vamos fazer de tudo possível para que a sua semana comece muito, mas muito bem. É, e vamos lá, vamos cortar para as nossas participantes convidadas de hoje. Dá um tchauzinho aqui, meninas. Olha só, elas aqui, todas... bem vestidas, né? Maquiagem no lugar, porque não pode... Até a foto, né? Eu vi que vocês tiraram foto antes. Tinha que estar bonitinha, tem que estar... De 22, nenhuma foi escolhida. Mais 50, aí saiu uma foto. E aí, tá tudo certo com vocês? Tudo beleza? Tudo certo. O serviço de estúdio aqui atendendo vocês muito bem. Champanhe, toalhas, 12 tipos de maçãs. Ainda não temos o champanhe, mas em breve a gente vai proporcionar. Quem sabe nossos meninos aí que estão hoje aqui nos acompanhando aqui fora não façam a aquisição de um belo champanhe para encerrar o mês, né? Mas eu acho, sinceramente, que vocês iam preferir, ao invés de uma champanhe ou uma vodka, um belo de um ovo de chocolate em homenagem à Páscoa, não é verdade? Você não quer que a gente fale muito. Você vai falar. Aliás, você postou foto. Vai ser uma fala meio incompreendida, né? Porque vai sair chocolate, querendo falar um monte, querendo fumar, vai ser... vamos cancelar. Muito bem, ó, vamos apresentar as nossas convidadas de hoje. Lembrando que hoje é o ArguileCast com as ArguileCats, as gatas, as gatonas invadindo aqui o nosso estúdio. Vamos começar. Primeiro pelo lado esquerdo do seu celular, do seu tablet, do seu PC, do seu notebook, enfim, de todos os dispositivos que permitem reprodução do YouTube, você está vendo aí nossa querida Daiane Barbosa. Daiane, seja muito bem-vinda. Obrigada. Tá tudo beleza? Tudo certinho. Primeira vez aqui com a gente, né? Mas aquele nervosismo do começo, mas ao longo do programa a gente vai, né? Eu e vocês todas vamos se dar muito bem, vamos bater no papo, né? Então, seja muito bem-vinda. Obrigada. Nosso meio de campo, né? A nossa segunda convidada é a segunda participação dela aqui, diretamente. É Osasco ou é Carapicuíba, Sara? Barueri. Barueri, ó. Eu achava que era uma das duas cidades ali. Errei, mas não errei por, não errei, errei por pouco. Não é tão longe, né? Alguns metros. Né? Olha, viu? Podia ser alguns mil metros, mil quilômetros, mas alguns metros dividem aí. É que a Sara, pra quem não conhece, né? Ela está aí há um tempinho trabalhando com o nosso querido Thiago Arenas Lanzo, mais conhecido como o Thiago da Vuelta Barro, né? E já tá um bom tempinho já com ele, né? Um bom tempinho não, mas alguns meses já, né? Na verdade... Não deu um mês? Deu um mês agora, dia 23, tá. A gente tá indo pro segundo mês aí pra de mim, parceria, companhia. Quando eu vejo suas fotos, seus vídeos lá, o Thiago lá fumando, outro dia fumando com o nosso querido Alan Hideck, eu vejo você, é como você manja tanto, eu acho que já tá um... Mas para, eu acho que também você deve pensar que faz tempo que você tá lá, tanta familiaridade com o assunto e com... O modo de trabalho. Na verdade, parece que o tempo não passa, sabe? Parece que eu tô lá a vida toda, porque eu conheço tudo, né? Conhece ele há um bom tempo, né? Então... o Thiago é amigo, né? Nós éramos... Eu era cliente, viramos amigos e hoje somos amigos da mesma forma, né? Não é só o relacionamento de cliente, mas estreitando os laços, inserindo aí um lado profissional muito bacana, né? Isso, com certeza. Não tem o que dizer, né? Thiagão é um grande parceiro, um grande amigo...
Só tenho coisas boas a dizer sobre ele, então com certeza a experiência tanto para ele quanto para você deve estar sendo muito, mas muito legal, né? É, para mim é muito agradável, né? Tô trabalhando com uma coisa que eu gosto e com pessoas que eu gosto também. É, tem aqueles clientinhos, né, que às vezes dão uma dor de cabeça, mas a gente leva na boa também, né? Respira e continua. E vamos que vamos, né? Seja bem-vindo, Sarinha. Fica obrigado, à vontade. Obrigado, Saca. E nosso terceiro integrante de hoje, né, veio aqui, também disse que tá um pouco nervosa. Eu falei, fica tranquila, vai dar tudo certo. Veio até o esposo, veio o amigo, veio toda uma estrutura para deixá-la um pouco mais confortável. E parece que ela tá bem tranquila. Agatha Carlos, tudo bem, Agatha? Maravilha. E o vídeo tava muito bom, viu? A Sarinha já sabia fazer vídeo, né? Fez vídeo lá na Tabacaré, ficou. A Daiane também super, né? Não, mas a desenvoltura tava excelente de vocês, parabéns. E com certeza vai ser. Você não vai deixar na mão. Aí quando chegou, eu falei, pô, você não precisava ter perguntado. Ficou muito bom. Simplesmente muito, mas muito bom. Meninas, sejam muito bem-vindas. Começando o nosso programa. Edição de número 48 no ar e você ligado com a gente no youtube.com/arguilicast. E desde já pode enviar sua mensagem no facebook.com/arguilicast, que é o seu canal de comunicação com a gente. Nesta semana, com mais um sabor especialíssimo da nossa querida Starbucks América del Sur. E hoje temos nada mais, nada menos do que Tangerine Dream. Vamos ver das meninas no nosso intervalo o que elas acham desse sabor da Starbucks aí, que pelo próprio nome a gente já consegue saber que envolve a tangerina. Porém, vamos ver se tem algum plus, algum bônus, ou se é somente tangerina. No nosso intervalo, as meninas vão dar as suas considerações. Lembrando que o Arguilicast, né, um oferecimento de Amazon Ruka, faça parte da família Amazon, siga no Instagram Amazon Ruka e tenha todas as novidades sobre o Arguilho oficial do nosso programa. Oferecimento também de Brazuca Rose, mangueiras, abafadores, folhas de alumínio e, no caso aqui no nosso programa, estampando aí as mangueiras Premium da Brazuca Gold. O carvão, você já sabe, o carvão oficial é Coco Beast Darkmoon, feito especialmente para os controladores de calor, que é o Lotus da Calude. Um grande abraço aí para a Reza Babar e toda a Calude dos Estados Unidos, né, que é uma empresa dos Estados Unidos, e nossa representação aqui no Brasil, através da Dirufa Tobacco. Mucabou, versão Predator, rocha oficial do ArguiliCast. Não esqueça aí que tem Micro, UFO, Lotus, tem uma série de possibilidades da marca Mucabou para você. Nossa Starbucks América do Sul, como eu disse, hoje Tangerine Dream. E finalizando com Azul, que as bases de cristal que vem conquistando o Brasil. Muitas e muitas possibilidades para vocês. Cada modelo mais bonita do que a outra. Semana que vem, mês de aniversário, mês de abril. Vamos ter o quê? Grandes surpresas para vocês. Principalmente, né, o mês com a participação de vocês, que fazem desse programa uma felicidade imensa para esse japonês que vos fala. Então vocês vão participar junto com a gente. Você, meu espectador, no mês de abril vai ter a oportunidade de estar juntinho aqui com a gente no ArguiliCast. E também tem a chegada de um novo parceiro, de um novo patrocinador, que a gente vai deixar para a semana que vem. Mas se vocês já quiserem chutar, envia aí no facebook.com/arguilicast quem você acha que é o novo patrocinador do ArguiliCast, que com certeza vai crescer muito e muito mais com o auxílio desses grandes parceiros que vão entrar aqui no nosso programa. E tem uma grande novidade para vocês também, né? Que vai fazer parte das nossas ações promocionais, que é o nosso copinho aí personalizado. Várias empresas já realizaram, mas a gente procurou. Eu procurei um copinho com uma boca um pouco maior, porque os outros têm uma boquinha um pouco pequena, vai colocar um gelo ali, já tem que quebrar o gelo no meio. Então a gente procurou um copinho um pouco maior aí, pra facilitar o pessoal que gosta de beber um suco, até o pessoal gosta de beber, né, um destilado, né, gosta de curtir uma boa sessão, mas se a gente lembra sempre, né, que tem que ser com moderação, porque fumar e beber em grande quantidade, o dia seguinte, ou até mesmo na hora, pode ser uma queda fatal, né. É isso aí, programa de 48 rolando, nossos amigos aqui, né, tem a novidade aqui do meu lado, mas eu não vou mostrar, porque ele vai estar aqui semana que vem, vocês vão gostar, tenho certeza absoluta que vocês vão gostar da novidade da próxima semana aqui no ArguiliCast. E pro pessoal que tá mandando perguntas sobre o furador,
Ele vai, ele está chegando aqui para mim, para Gabriel Sakamoto, e nós vamos fazer uma venda para vocês aí, para que vocês tenham os produtos oficiais do programa mais alegre do Brasil. Nossos assuntos de hoje. Vamos falar do quê? Primeiro assunto, a gente vai falar de manias com arguilha. Daiane tem manias? A Sara tem manias? A Agatha tem manias? Você que nos assiste tem manias? Eu? Eu, Sakamoto, japonês, tem manias? Preparar o fumo com o hashi? Quem sabe, né? Porque deve pensar japonês, prepara o fumo com hashi? Ou prepara. Ou coloca o wasabi no tabaco? Manias desde as mais simples até as mais loucas, por que não? Porque manias, né? A gente não pode o quê? Ficar cortando a pessoa. Porque óbvio que tem aquele limite do. Vamos dizer, do respeitável, né? Porque transcende, a partir do momento que passa dessa linha, a gente fala, vamos pensar de uma outra forma, que não tá muito, mas muito legal. E no nosso segundo assunto, vamos falar do quê? Produtos quebrados, danificados. Será que os produtos, eles, quando se danificam, quando eles quebram, eles têm alguma solução? É possível reutilizar uma mangueira, um roche, um tabaco quando ele está seco, ou um arguile quando quebra algum tipo de peça? Eu vou saber das meninas, quero saber de vocês, e eu também vou dar minha opinião aqui no programa de hoje, edição de número 48. Lembrando que hoje nós temos dois, é isso mesmo, dois quadros ArguileCast Encontra, o primeiro com o Empório do Narguile Ruka Lounge, do nosso querido Leandro Ferreira, e depois tem o quadro com o nosso querido José Luiz, com a loja Tio Bob Campinas, e o Ruka Lounge da BR Made, do Nelson Iraola. Vamos começar com o nosso primeiro assunto, porque daqui a pouquinho a gente vai colocar aí ArguileCast Encontra. Meninas, quando vocês fumam, tem alguma coisinha que quando vocês param pra pensar, pode chamar-se, pode considerar-se uma mania? Você tá ali preparando, ou colocando a água, ou limpando a stem, ou enfim, dando uma polida no prato. Tem uma coisa que vocês falam, isso eu faço sempre, saca? Toda vez eu tenho que fazer. Bom, toda vez que eu fumo, eu tenho que lavar o arguile inteiro. Prato, vaso, stem, tudo. Mangueira também vai mangueira, junto. Mangueira, tudo. Tenho que lavar então, tudo. Então é aquela. É meio que uma mania de limpeza. É mania. De querer mania. Ter tudo nos trinques, assim, bem brilhando. Brilhando não, né? Mas pelo menos todo. Tem tudo... que reservar um tempinho já pra lavar o arguile depois. Sem, porque sem não tem cheiro como. Algum, né? Sem cheiro. Mangueira sem cheiro, aquele roche sem crosta, aquele né? Aquele vaso fedido não dá certo. Mas quais desses. Setores aí, Daiane, você foca mais, você acaba tendo uma atenção especial. Na base. Na base? Na base. Sempre tenho que colocar um pouquinho de arroz, um pouquinho de cândida com a água pra sair o cheiro todo. Mas você limpa porque ela tá suja ou você até limpa quando ela não tá precisando não, de fazer esse trato? Não, quando não tá também. Ah, então é uma mania. É, pra, eu não gosto daquele cheiro que fica na base, já é já problemático. Já é um toque de relação... Tem que passar no psicólogo. Não, você teria que passar no psicólogo se alguém falasse assim, ó, não fuma mais. Aí, possivelmente. Mas isso que eu falo, limpeza nunca é demais. Porque aqui, por mais que você limpe, até quando não necessita, mas quando tá aquele caos, aquela situação degradante, sujo. Degradável, você fala, agora vou limpar também do mesmo jeito e vai sair tudo, né? É, isso arroz aí. Na base, água sanitária. Tem mais lava alguma coisa bastante. Que você usa aí pra... Não, só isso mesmo. Ah, mas já tá bom já, né? Fica um cheirinho assim de novo, sabe? É muito bom. Toda vez que ia refazer, eu também achei que queria lavar tudo também. Mas aí parei com isso. Enchi o saco. Parou? Parei. Porque tava dando muito trabalho. Não, toda vez que eu ia refazer a rocha, lavava o arguile inteiro. Tava causando pra mim, sabe? Terrível. Não dava mais. Terrível. Passou. Que o meu, no caso, é a limpeza do prato. Tipo, mesmo se for trocar o roche, tem que tirar a cinza. Tipo, tem que tirar tudo, deixar ele limpinho. Ou a montagem, né? Eu aprendi uma furação, só faço ela. Independente de fumo, independente de roche, eu só faço aquela furação. E virou mania, sabe? Uma mania minha. O fumo tem que estar lá. Tem que estar tudo perto de mim. Porque tem gente que deixa a caixa do outro lado, aí vai fazer, tem que ir e volta. E vai lá, faz a loja, põe a caixa. Aí esqueceu o carvão. Não. Eu tenho que ter tudo perto de mim, tudo do meu lado. Tudo no jeito. É muito, muito bem. Mas, ó, o que eu falo, tem um monte de setores aí que o pessoal tem, como que eu posso dizer, manias aí. Tem manias específicas, né?
por exemplo, o da base acaba sendo meio comum, né? Porque é uma coisa que você... É um dos lugares que você acaba vendo muito mais a sujeira, né? Porque geralmente as bases têm algum pedaço ali transparente, ou se for de uma colorada, se elas forem coloridas, você consegue enxergar alguns detalhes ali. Mas, que nem eu falo, tem, eu conheço pessoas, não são tantas, que nem eu disse, são específicas, que o roche não pode ter, a cerâmica não pode ter um mínimo de crosta, que seja um milímetro, meio milímetro, mas não pode, ele pode ter uma sujeirinha ali, né, interna e tudo mais, mas crosta de você conseguir sentir que tem uma leve elevação ali, aí não rola. Eu vou ser sincero e vou falar que tem alguns roches que eu acabo usando com um pouquinho de crosta, mas não é por muito tempo também, porque eu acabo me incomodando. Mas no caso, tem pessoas que são todas... Parece que o roche ele foi comprado toda semana. Toda semana é o mesmo roche comprado, de tão limpo que ele é. Tem algum momento que vocês acham que a limpeza... Né, a gente tá entrando agora na mania da limpeza, daqui a pouco a gente vai entrar na mania do preparo, enfim, mania de furação, que nem a Sara falou. Mas será que alguma hora a mania de limpeza ela pode ser prejudicial? Por exemplo, de lavar tanto a base e tirar os detalhes... Ou até mesmo do roche, ele, enfim, ele perdeu um pouco das suas propriedades. Vocês veem alguma possibilidade nisso? Quando eu lavo a base, eu lavo mais interno mesmo. Assim, por fora eu só passo um paninho, tipo, não esfrego, não lavo, mais interno mesmo. Então, os detalhes ainda estão inteiros. Meu, aconteceu comigo, acho que foi ontem. Eu tenho maior ciúmes da minha base, né? Então, comecei a limpei. Aí, meu namorado olhou pra mim e falou assim... Saiu a cor. Aí eu já entrei em desespero. Ai, meu Deus. Porque de tanto limpar, tanto querer brilhando, querer bonitinho, eu acabei tirando um pouquinho o brilho, né? Aí tem que me controlar agora pra isso não acontecer mais. Olha só, hein? Sair um detalhe é de deixar a gente... Eu sou tranquila até com isso. Porque eu já... Teve um mês aí que eu consegui quebrar 3 vasos num mês só. Então eu não fiquei tão mais apegada àquela coisa do vaso lindo, maravilhoso... Não, eu tô um pouco mais tranquila, porque uma hora vai quebrar, uma hora você vai enjoar e vai pegar outra, então isso é um pouco mais tranquilo. Mas com relação à rocha que você falou, eu não sou tão ligada à sujeira, essas coisas assim. Ah, se tem uma próxima, a gente tenta dar um bom brilhozinho nela e tal, mas eu acho que só com relação a essas coisas eu sou tranquila. Beleza. Ó, meninas, no próximo, depois do nosso Aguilicast Encontro, a gente vai falar, que eu quero saber da furação de vocês, se vocês têm mania... E eu quero falar de uma coisa que a gente conversou antes, que eu perguntei assim, que elas falaram que tem aí umas manias, então a gente vai pro Aguilicast Encontra agora, né? Mandando um abraço pro nosso querido Leandro Ferreira, pro nosso querido Renato Júnior e também para o Elton Spider Neves, que é um frequentador nato lá do nosso querido Empório do Narguile Ruka Lounge. Então confira agora Aguilicast Encontra para vocês com áudio, em vídeo, tudo perfeitinho. Fique ligado, agora a Aguilicast Encontra para vocês. Salve, salve galera, tudo bem, tudo certo, tudo maravilha. Hoje mais um Aguilicast Encontra, desta vez vamos visitar o Ruka Lounge da Empório do Narguile. É isso mesmo, localizado na cidade de Suzano. Próximo aqui à cidade de São Paulo, a gente vai conferir essa novidade aí do nosso querido Leandro Ferreira, o comendador de Suzano. Então a gente vai conhecer essa novidade muito bacana, não só para o pessoal da região, né, mas para o pessoal de São Paulo também, que pode tirar um dia do final de semana para conhecer. Mas o pessoal lá de Itacoaxetuba, de Poá, né? Arujá, Mogi. E eu tô aqui com... Fala, Rodrigo Zóio. Parece que é... Não, hoje eu não vou ficar dando tchauzinho, não, que eu tô dirigindo. É verdade. Eu falei para o Zóio, você vai dirigindo porque eu tenho que gravar aqui e toda a segurança, né? É necessária. Então é isso, pessoal, a gente vai conhecer hoje o Ruka Lounge, bater um papo com o Leandro para saber como é que se estruturou todo esse trabalho dele, que foi lançado agora no ano de 2015. Aliás, faz pouquíssimo tempo que ele lançou o Ruka Lounge. Uma semana. Tem uma, 2 semanas aí no máximo. Acho que 2 semanas, né? 2 semanas atrás rolou o teste. Isso. E agora rolou, né? Acho que, se não me engano, no sábado passado, na sexta, o lançamento oficial. Mas a gente vai bater um papo com o Leandro para que ele traga aí todas as informações completinhas para vocês. Como funciona, como que você pode ir lá, acesso, qual que é o trajeto que você tem que fazer. A gente tá aqui pela...
Qual que é? Ayrton Senna. Ayrton Senna do Brasil. Ayrton Senna do Brasil. Ah, é pertinho, você só passa pedágio, pega estrada. É. Tipo, vale a viagem. Mas isso, ó, pra falar a verdade. Vale a viagem. O tempo que a gente tá se deslocando, a gente demoraria, muito mais se a gente fosse pra andar em São Paulo. Não, com certeza. É? Se fosse pra Zona Sul, demorava mais. Ó, que nem, vocês vão ver aqui a estrada. Tranquilo, tranquilo. Estamos aqui. Ou se tem Zona Sul, não dá. Se fosse pra Zona Sul, nós sabemos muito bem que não ia rolar. Mas é isso então, galera. A gente vai chegar lá no Roca Lounge, fazer umas filmagens pra vocês, mostrar algumas imagens sobre o local, bater um papo com o Leandro e também, né, o que vocês querem saber, né? Como é o lugar e como é fumar dentro do Roca Lounge da Empório do Narguilé. Então a gente volta daqui a pouquinho. E aí, pessoal? Chegamos! Até que enfim, né? Chegamos! Veio pra zona perdida aqui. Ah, vem conhecer! Chega mais! Ó, Leandrão! Como é que tá, Leandrão? Bem, graças a Deus! Dá um salve pra galera do programa aí! Galera, tudo bem? Sejam todos bem-vindos! Beleza, vamos invadir aí, Zóio! Bora, vem! Tô ajudando o Zóio aqui, ó! Onde ele me leva, ele leva a tralha, gente! Pá, beleza? Tá tranquilo? Beleza? Opa! Beleza? E aí? Tranquilo, prazer? Tranquilo! Estamos aqui na Empório do Narguilé, você é o? Renan. Tudo bem, Renan? Tudo bem. Prazer, manda um abraço pessoal aí do Arguilécast. Salve galera do Arguilécast, tamo junto. E aí, trabalhando bastante? Correria, né? Tá, né? Imagina. Uma semana já tá? Inauguramos sábado. Sábado, então? Quatro dias aí. Quase uma semana. Quase uma semana, né? Duas semanas foi o teste, né? Duas semanas atrás. Aí, ó, pessoal. Pessoal, estou aqui na Empório do Narguilé Roca Lounge com o nosso querido Leandro Ferreira. Olá, pessoal, boa tarde, boa noite, né? Tudo bem? A gente já se cumprimentou, mas a gente já está aqui um bom tempo já, né? Tempinho, já fumamos um pouco. Uns dois rochas, pelo menos, aí. Vamos mostrar aqui um pouco da loja, aqui do Roca Lounge. Mostrando bastante aí, fumando e tal, né? Vai mostrar fumando. Primeiramente, eu queria agradecer, né, os patrocinadores, os apoiadores da ideia, que foi o Brazuca, o Zóio, Amazon, o Cão, Cauê Narguilé, o Chica, o Romulo da RR, né? O pessoal da Titã que mandou rocha pra gente. Wagner, né? Wagner. Só gente boa, né? Só gente bacana. Pessoal que apoiou a ideia e... Abraçou a ideia. Com os dois braços, as pernas. E contribuiu pra sair do papel, com certeza. E conta um pouquinho aí da ideia, como é que você... Então, de onde surgiu... Na verdade, a gente já tinha a loja e o pessoal começou a pedir muito, né? O lounge pra fumar e tal. Ia comprar o tabaco e queria. Falou, pô, tem pra fumar? E a gente tava com essa ideia de fazer, mas não tinha um local próximo que a gente queria. Não achou nada bacana. E eu passando aqui do nada, apareceu esse ponto, cara, que é uma quadra acima da loja. E deu certo, graças a Deus, que tinha que ser, né? Porque foi a negociação rápida, eu consegui pegar aqui, mostramos tudo certinho, colocamos exaustor, parte de climatização, ar-condicionado, tudo bacana. E graças a Deus deu certo, o pessoal que apoiou a gente. Deu certo, tá tudo bem. Já são aí 3, 4 dias de funcionamento já, né? A gente abriu no sábado agora, passado, que foi dia 14. Uhum. Já estamos mandando bala. A gente abre de segunda a sexta, segunda a quinta até as 21, sexta e sábado até as 23. Abre às 11 da manhã. Então o funcionamento aí já tá rolando. Vem conhecer aqui em Suzano. Rua Benjamin Constant, 1398 aqui em Suzano. Você vai fumar um bom roche. Com certeza. O preço, principalmente, sem demagogia, eu tô trocando ideia com o Leandrão. Um preço muito justo. É, eu preciso colocar
colocar uma coisa bem acessível, não ficar aquela coisa cara, o pessoal ficar com medo de vir. Colocar um preço bem acessível, uma variedade boa de tabaco, mais puxado para os prêmios mesmo. O pessoal que tem curiosidades e não quer comprar porque é caro, pode vir experimentar aqui antes de comprar, para não ter dúvida, comprar o fumo que agrada mesmo. Bacana, né? E firme e forte, estão em Suzano aqui em região. Com certeza, quase 8 anos já com a loja. Pra quem não conhece, a gente conversou também, né? São 8 anos trabalhando. 8 anos. Só que tem muita gente que tá conhecendo agora, tem, né? Tem. Vem clientes assim, corriqueiro. Pô, mas eu moro do lado, Mogi, pô, não conhecia a loja. Vocês são novos aqui? Falam, não, a gente tá aqui há 7 anos, quase 8 anos já. O pessoal até assusta, né? Fala, nossa, eu não conhecia. Exato. A gente tá aí, estamos na batalha. Mas bacana, obrigado aí pela recepção. Eu que agradeço a visita e seja bem-vindo, a casa está aberta aqui para todos. Vamos voltar mais muitas e muitíssimas vezes eu aqui. Eu espero e agradeço a visita aí de todos. Aí vocês conferem aí, né? Benjamin Constant, 1398. Tem o Facebook lá, Empório do Narguilha Oficial, se o pessoal quiser curtir a página lá, tem as novidades sempre que a gente posta. E aí, venham para cá. Venham. Beleza, agora eu vou mostrar para vocês aí fumando dentro do lounge. Beleza. Fala, pessoal, tô fumando aqui. E aí, Zó? Renatão. Gerente, né, da loja. Tá aqui. Tamo junto aqui no lounge. No lounge, deu uma escapadinha da loja. Tá feliz? Como é que tá o lounge? Bom demais, ficou bom. Ficou bom demais. O bar sempre Estamos aqui com as luzes apagadas, né? Só ali do balcão para poder dar uma. Poder visualizar o fumo, né? Para poder preparar no escuro. É, exatamente, né? Receber dinheiro. E até cartão, né? Você tem que mexer, também mexer na maquininha, né? Renatão, fala pra gente o endereço aqui. Tá? O endereço é, a gente fica na rua Benjamin Constant, no número 1398, um pouquinho pra cima da loja. A loja fica no número? 1256. Ou seja, uma quadra e meia no máximo aí, né? Uma quadra e meia aí da loja. Aí você vem conferir aqui em Suzano, próximo aí pra quem não conhece Itacoaxetuba, Poá, Mogi, né? Alto Tietê. Alto Tietê? É, eu não conheço muito bem, vocês podem dizer melhor que eu. Mas vem aqui, o ambiente é muito bom. Ó, vocês podem. Bem aconchegante, que eu falei pro Leandro. O ambiente aqui é. Sofazinho top. O Zóio falou que até vai. Se tiver uma cama aqui, ele dorme aqui. Sofazinho é top, com vizinho. Né? Como é a minha primeira vez, eu não pus um puff no pé aqui, mas nas próximas. Já vai achar que é de casa já, né? Tipo casa de sogra, né? A gente preferiu deixar essa luz mesmo pra mostrar como é o ambiente no funcionamento pleno dele, né? Então, daqui a pouco na hora de mostrar mais umas partes, vocês viram que tá com a luz. A gente já pegou uma parte com luz acesa, mas essa parte é boa pra sentir o ambiente como é que é, né? Estão fumando menta, preparado pelo nosso querido Renatão. Meu roots. Como diria nosso querido Spider, né? Mas é isso aí, galera. Venham conhecer Rua Benjamin Constant, 1398, né? 1398, aqui em Suzano. E é isso aí, nosso Agricast Contra fica por aqui. Mais visitas em breve. Você vai curtindo o nosso programa. Valeu! Foi o ArguileCast Encontra com os nossos amigos da Empório do Narguile Ruka Lounge. Muito, mas muito obrigado pela recepção, nosso querido Leandro Ferreira, Renato Júnior e também, né, um abraço pro Spider que estava lá no Empório na última semana conferindo este programa, o ArguileCast, edição de número 48, hoje com as meninas. Meninas, já foram ao algum lounge? Bom, Mactube é minha segunda casa. É verdade, né, Dani? Não podemos esquecer que você é uma frequentadora assídua da Mactube. Meus pais falam, não quer levar guarda-roupa, cama e já deixar lá, porque eu vivo lá. Mas é bom, né? É um lugar que, com certeza, é puro, como que a gente pode dizer, relaxamento, né? Nossa, muito. O pessoal de lá. É conversa boa, leva o namorado, vai com os amigos, fuma um bom narguilé e fica bem
mas bem sussa, né? Exatamente. Vocês já foram algum lounge? Além do Mactube, eu fui no Cubanos. Lá tem um... em São Caetano, na Goiás. Na Avenida Goiás. Na Avenida Goiás. Lá é gostoso também, mas eu acho que o Mactube é muito mais gostoso, muito mais aconchegante pra narguilé mesmo. Só Mactube mesmo, porque eu moro um pouco escondida, né? Lá na Zona Oeste, não tem muita opção, né? Na verdade. E também por causa da correria do dia a dia, eu acabo não frequentando muito, mas eu acho muito bacana. Lounge como que eu posso dizer? É tudo, mas tudo de bom. Eu adoro lounge. Lá, se vocês tiverem a oportunidade de conhecer o Empório do Narguilé Hookah Lounge, é excelente. Um trabalho fenomenal, meninas. Não percam a oportunidade. E vamos continuar, né? Falando agora sobre, né, continuando o nosso assunto sobre manias. Falamos da limpeza, que é algo que pegam muitas pessoas, mas também não pegam, né? Porque tem outras que são desleixadas. Super. Mas fala pra nós aí, eu quero saber de vocês, fala pro nosso espectador. Preparo. Tem alguma mania ou vocês aí, em geral, sempre tá testando uma coisa diferente, uma nova forma de se preparar, de se fumar? Ah, pra montar a roche, normal. Não tenho manias, mas também não mudo o meu modo de preparo. É sempre aquele jeitinho, a essência, a minha furação. Todo mundo fala isso que acontece comigo, que eu furo super rápido assim, mas dá pra fumar bem. Não fico demorando pra furar. Tranquilo. Nenhuma mania. Bom, eu tenho mania na hora de montar mesmo. Eu não uso garfo, colher, sei lá, o que tiver. É com a mão, tem que sujar os dedos pra depois limpar. Sempre tem um paninho do lado. E a furação, que é padrão, depois que eu aprendi uma, não faço mais. Só em outro tipo de rocha, ou quando tá com a galera, o pessoal não curte muito. Aí a gente faz um pouco diferente, né? Mas pra mim é mania mesmo, então. A gente tava falando, né, da Sarinha. Deu pra ver que a Sara é aquela menina que vai fazer o rocha, mãos sujas, mesa suja. Se vai na casa de alguém, a pessoa já... A Sara fala, vou fazer um roche. Pano. Já pega um limpador ali, né? Pra limpar a mesa. Essência sempre cai no chão um pouquinho, né? Fica bom, Sara. Fica bom. Mesmo com a mão, fica bom. Fica bom demais. Meu, eu sou tranquila também com relação a isso. A gente percebe um jeito que a gente sempre faz, né? Mas eu percebo gente que demora 3 horas pra esticar o alumínio, pra ficar aquela coisa perfeita e faz aquela furação. Nossa, não. Não dá. Demora muito. Nossa, a gente tem um amigo que ele é complicado e ele demora muito. Mas também assim, se você pegar todas a essência que caiu no chão, que ele montou, dá pra fazer uma rocha a mais. Dá pra fazer um segundo rocha. A gente já sabe que ele esteve ali. Assim, dá pra ver os lugares. A Agatha sentou aqui, fulano aqui. Ali sentou o Taguchi. Pode colocar até uma plaquinha, né? Passei por aqui. Passou e deixei aqui. Em sujeira, né? Não, e aquele negócio que eu falei que deixa as coisas junto comigo, tem gente que espalha tudo. Eu falei, não dá, não consigo. Não. Esse menino também, esse Vitor Tagude, um amigo nosso, eu amo ele de paixão, mas o narguilé dele é impecável, furação impecável, esticar o alumínio impecável, mas a bagunça que ele faz... Dá pra melhorar. Dá, né? Mas ele sabe disso, não é segredo nenhum. Não é de hoje que você fala isso. Não, né? Todo mundo fala, nossos amigos estão aqui de prova. Ó, e uma coisa que eu conversei previamente com vocês, brevemente, né? A Daiane foi a primeira a se prontificar e falar, não, eu sou assim. Fez o roche, né? Limpou, fez todo o processo, limpou, tá bonitinho, base, stem, prato, roche. Esquentou o carvão e colocou. Não, quem montou o roche é o primeiro a fumar. É lei. A pegar a mangueira e segurar. É lei. É lei do argile isso. Pelo menos as 10 primeiras puxadas. É quem montou o roche. Nossa, isso dá raiva. E quando alguém desrespeita essa mania de... A gente rouba a mangueira, não tem problema nenhum. Não, é um absurdo. Você fez o negócio e alguém já pegou. Aqui, ó. Ó, namorado. Faz isso. Eu descobri que o... Né, o namorado não faz o roche. Namorado é um folgado de narguilé. Mas ele compensa no amor, né? Um rapaz romântico que leva flores. Sim. E compra fumo. Sim. Não. Não. Sim. Não. Ó, pra,
Pra você ver como a situação está pesada pro seu lado, rapaz. Então, trate de... Tá não? Tá tranquilo? Então tá bom. Ele lava. Tá ele tudo lava? Ele lava. Aí, ó. Você deixa a parte mais difícil pra ele parar pra pensar. Caô, não! Não é difícil lavar! Você se suja inteiro, suja mais que na hora de preparar um rock. É lógico, aí você vai ver, tá tudo sujo. Ou seja, nem na hora de lavar fica bom. Mais ou menos. Dá pra melhorar. Já tô sentindo um certo nível de exigência por parte do... É algo que você vai ter que conviver por um bom tempo, meu querido. É que eu falo, faça como Sakamoto, encontre uma mulher que não fume. Sem graça. Como assim? A gente tá aqui representando as meninas que fumam? Não, você não, quer não, encontrar não, alguém que não fuma? Ah, já vou defender. Cutuca com maracuta, toma um tapa na cara, né? Assim, não, encontra a mulher que não fuma, é melhor, é mais legal. Mentira. Mulher que fuma é mais legal. É mais legal? Com certeza. Com certeza. A gente tá aqui. Por que é mais legal? Porque tem manias? Cheia de manias, como diria... Não, mas não é melhor você fumar um bom arguile com uma pessoa do seu lado que você goste? Porque ela fica lá olhando e você fumando... Eu acho que fumando... chega... é uma questão de companheirismo, né? Exatamente, isso que eu ia falar. Você joga videogame, Vitão? Um pouquinho. O Cristiano joga videogame? A mulher joga videogame com você? Então, aí a mulher não joga. Então, uma mulher que joga videogame, cara... Essa... Mas ele joga videogame quando não está. Porque eu coloco a pessoa em maus bocados, né? Mas é uma pessoa que você pode levar aí por um bom tempo. Não é mais fácil ele jogar videogame enquanto eu fumo narguilho do lado dele? Olha, o companheirismo também. Olha aí, ó. Justo. Tá falando. Porque, imagina, jogar videogame e fumar. Que é uma mania de muitas pessoas também, né? Só que pensa, né? Ou você, numa TV, ou você joga videogame, ou você assiste um filme, né? Então você vai ficar sem entretenimento, você vai ficar só fumando ali. Se quiser assistir uma música num DVD, se quiser assistir um filme, vai ficar de mãos atadas. Mas vai ter um bom companheiro ali de fumaça. E um bom companheiro de videogame. Então é assim, fez, mangueira é de vocês. Lógico. Exatamente, não tem essa. É lógico. O lógico é tão bom que eu imaginei, eu tentando fazer isso, tomando um tapa. Um sonoro tapa. Não, nem nada vai impedir que eu tome um tapa, cara. Posso comprar uma comida legal, posso trazer um filme bacana, mas se pegar a mangueira da mulher... Não, caiu, quebrou. É morte. E outras manias, assim, na hora, depois que tá tudo preparado, tem alguma, enfim, alguma questão aí? Bom, eu tenho o costume de monto o arguile, coloco uma série e gosto de ficar sentada no sofá assistindo, sabe? É uma mania minha, ou mexendo, sei lá, no computador. Música de vez em quando, né? Porque o gosto musical do Júnior e o meu não combina muito, né? Mas... Por exemplo, o quê? O que você gosta e o que ele gosta? Ah, eu curto sertanejo, né? O Júnior, ele gosta de eletrônico, então... Perfeito, né? O dia que inventaram... Deve ter, né? É que eu não tenho poucas... Eu tenho pouco conhecimento sobre essa área que possa existir. Mas se existir o eletronejo, vou conquistar casais aí, né? Pelo menos já tem um na fila aí, já estendendo a mão. É, exatamente. Mas o que eu falo? Escutar música é uma coisa que eu gosto bastante. E aí pode ser de tudo, porque quando eu falo que eu gosto mesmo de várias vertentes musicais, né, é aquela coisa, Sakamoto, cima do muro, gosto de qualquer coisa. Não, eu gosto mesmo, porque nessa área de rádio, comunicação, você vai lidando com todo tipo de instrumento, voz e tudo mais. Então, por exemplo, vai ouvir um sertanejo? Eu gosto de ouvir um sertanejo. Qualquer sertanejo é legal, pode se divertir, mas não escuto muito. Mas aí eu sou mais do rock, escuto um rockzinho, aí escuta, né, fumando, faz sua sessão, dá até, parece que tá cozinhando, né? Preparando e cantando, né? Vai lá, faz o rock, cantando. Mas é bom ouvir música. E tem muita gente, eu não sei de vocês, mas tem muita gente que tem manias, né? De assistir TV, filme, seriado. Seriado e série, eu vejo muitas pessoas postando. E também jogos de futebol, no caso dos homens, né? Vocês têm alguma coisa assim, visual que tem que rolar sempre? A série, no meu caso, né, na verdade, eu aprendi a gostar de série. O Júnior falou assim, olha, eu gosto de tal, ele já tava na 7ª temporada, voltou do primeiro episódio pra eu acompanhar ele.
E eu gosto de futebol, eu sou muito eclética nessa parte, né? Na parte de assistir. Então, pra mim, qualquer coisa. Eu gosto de seriado também, mas seriados engraçados. Chaves. Adoro Chaves. Muito bom, Chaves. Mano, eu gosto de Friends, The Big Bang Theory, eu gosto. Mas aprendi a gostar de NFL, adoro futebol americano, também tenho time agora, influências do namorado. Mas a gente vai se adaptando, né? Adoro. Tá certo. O que eu mais gosto, tanto dependente se é homem ou se é mulher, mas é a cabeça aberta para novas possibilidades, né? Não quer dizer que uma mulher pode aprender um esporte e que um homem pode assistir uma série que seja um cunho mais feminino, mas, enfim, assistir, companheirismo, né? Porque é aquela coisa, afinal de contas, o que nos une é o ato de estar, né? O fumar em conjunto, né? Isso nos une, né? De estar conversando, falando qualquer coisa. Quem aí, quantos de vocês já não fumaram aí e com um monte de homem em volta? Ah, sem dúvida. MacTube! Normal. Muito normal. E lida super bem com mas isso. Mas adoro. Né? Pra mim, eu gosto de fumar com galera. Com minha turminha que tá sempre comigo fumando. Eu também. Eu não nosso gosto grupo, de fumar sozinha. Gente, meu grupinho eu não gosto. Do WhatsApp, que é os fumetinhas, e aí eu gosto de fumar com eles. Acho até um pouco sem graça fumar sozinha. Eu gosto de fumar com eles. Eu gosto de compartilhar. Com certeza. Conversando, ouvindo uma música, meu, isso vai até 4, 5 horas da manhã, você nem sente, isso é muito gostoso. Eu quero saber de você, meu amigo, tem manias, né, durante, pós, manda pra gente no facebook.com/arguilicast, que é o seu canal de comunicação com a gente. Tem música, tem, né, tem imagem, som, tem o que mais, eu já jogar... algum jogo, né, porque tem gente que gosta de jogar, tem muitas pessoas ainda que mantêm o hábito de jogar jogos de tabuleiro, né, jogos físicos, não. Adoro. Que eu prefiro muito mais que os jogos de celular. Adoro. No caso, eu não tenho nenhum jogo de celular, porque me irrita muito jogar no celular, que aparece uma mensagem, já travou, né, aí aparece uma notificação de e-mail, aí já atrapalhou o somzinho que você tinha que ficar ligado ali pra ganhar um joguinho. Mas tem muita gente que joga jogo tabuleiro, cartas, né? Cartas. Baralho, jogar um truco, jogar um pôquer, né? Porque o pôquer é do... Pôquer eu já acho legal, não é nem a minha praia, mas... É por isso que eu acho que eu gosto mais de jogo de tabuleiro, porque você consegue interagir, fumar junto e jogar. E o raciocínio, ele é mais... Como eu posso dizer? Ele é mais... Ele faz um raciocínio mais geral, né? Não é aquela coisa rápida de... Ah, corta a frutinha, ah, defende a torre ali, pega o Queen Crush ali, pega a joiazinha. Mas eu gosto de jogo de tabuleiro. Eu joguei porque a pessoa se interage mais. Porque de joguinho de celular, às vezes tem galera fumando narguilha e todo mundo, alguém tá lá jogando. Tipo, é legal que você se interage um pouco. Já aconteceu, né? Tá um grupo, uma galera fumando, tipo... E vamos jogar o mesmo jogo no celular, tipo, online. E um competindo contra o outro. Eu, particularmente, acho bacana. Eu não sei jogar cartas, tá? Eu assisto muito. Então, pra mim, a parte de tecnologia é mais viável, né? Com certeza. Justo. E, meninas, tem alguma outra mania no pós? Guardar... Tem que guardar no lugar específico ou guarda no dia? Ah, já tem a bolsa do Arguilha, então toda vez que usa, lava, coloca na bolsa. Eu tenho que brincar de Tetris com a minha caixa, porque tem que encaixar tudo do jeito certo, senão não cabe, a caixa não fecha. Então a minha tem que ser tipo Tetris mesmo, você vai pondo e vai encaixando as coisinhas. É aquela olha. Coisa bem... É, quebra-cabeça, porque senão... perfeccionista, assim? Senão não cabe, a caixa não vai fechar, isso é, o namorado quando guarda... Não, é calculado, deixa eu tirar né? tudo de novo e guardar, porque não tem que ficar tudo certinho. Não dá, e sempre, não cabe. E sempre rola essa organização semanalmente, né? Ah, sim. Que sim, porque... pra quem tem essa coisa mais perfeccionista, tirou uma caixinha ali, já mudou todo o jogo ali. Não, e uma compra puxou que você... E colocou errado? Não, e uma compra que você faz, você tem que fazer, reestruturar tudo de novo. É, uma comprinha besta que você faz, você sempre compra uns 10 fumos, então você vai ter que... estruturar tudo bonitinho de novo, então sobra pra gente. No meu caso, tem um local já certo pra deixar o arguilha. Então, depois que eu terminei a sessão, eu gosto de olhar pro arguilha, tá? É meio estranho isso, mas eu gosto de ver, assim, eu sou meio apaixonada pelo meu arguilha, né? Então eu gosto de ficar olhando pra ele. Tem que estar aos meus olhos, porque senão não tá legal. Né? O meu fica no carro.
Porque pra onde eu vou, eu tenho que levar. Porque pode fumar. Opa, tá no carro. Tá no carro. Uma loja ambulante. Ó, vou dar uma conferida aqui no nosso facebook.com/guilicast. Mensagens do nosso querido Jefferson Rodrigues, que participa com a gente. Obrigado pela participação. Ele diz o seguinte: tenho mania de deixar a essência bem retinha no roche, com o mínimo de folhas para cima. E em casa, mania de fumar ouvindo música árabe e reggae para relaxar. O que vocês acham disso? Jefferson, um beijo, ele é meu amigo. É amigo? É. E ele tem manias mesmo, às vezes a gente sai. É verídica? É verídica. A gente sai e ele fica lá duas horas assim, olhando, pra ver se o roche tá bonitinho, se tá do jeitinho que ele gostou. É verdade. E a música, é verdade? Bom, quando a gente sai assim, a gente escuta, mas a música tá tocando no ambiente, então eu não sei, que a gente nunca fumou na casa dele pra ele escutar isso, então eu não sei, mas o do roche é verdade. Muito bem. Vocês escutam música árabe? Desde Maktoub de quinta? A noite árabe do Maktoub. Mas em casa, em algum momento específico? Não. Ah, eu curto, eu tenho no celular, gente. É, assumo. Bacana, eu tenho no celular, eu gosto de ouvir, assim, na volta da faculdade, ou indo pro trabalho. Eu coloco já pra entrar no clima, né? Porque senão... Como eu fumo, só pra cabeça. Como eu fumo muito em galera, cada hora eu tô com uma coisa. É. Então, você tem que agradar todo mundo, né? Então, também. Mas árabe, acho que nunca tocou quando minha galera fuma junto. Nunca chegou a ser um negócio presente, não. Né? Já tô quase aprendendo a cantar, gente. Cantora brasileira. Você tá falando? Quem sou eu pra negar alguma coisa aqui? Muito bem, vamos conferir mais mensagens na nossa páginas, tem muitas mensagens hoje. Deixa eu ver aqui, ó, o Jefferson Rodrigues, amigo da Daiane. Vamos lá, Guilherme Ricciardi. É um nomezinho difícil de falar. Vamos lá, melhor coisa para fumar é juntar a galera e jogar um FIFA 15 ou fumar com a namorada enquanto assiste um seriado. Então, na segunda-feira, eu peço para você, Guilherme, trocar o seriado por um ArguileCast, né? Igual você está fazendo hoje. Então, que seja sempre em todas as segundas-feiras. E ele diz, jogaram FIFA. Meninas, eu vou fazer a pergunta para vocês. Já fumaram jogando FIFA 15? Não, graças a Deus, meu namorado só joga quando não está comigo. Então, tudo certo. Nem quero. Mas que falta de respeito não, com os gostos do Cristiano. Você tem que respeitar, ele é um homem com sentimentos. Ele e o videogame tem um sentimento único ali. Não, que você... mas a gente gosta de estar com a galera. Então, nada de videogame. Mas ele tá com a galera, ele tá com o Messi, com o Cristiano Ronaldo, com o Neymar. Não, deixa essa galera pra depois. Ó, e jogar ali o FIFA ali, jogar o manager, ele é legal. Montar o time, contratar. Assim, ó, você chama o Messi tá fumando do seu lado ali na TV, ali, ó, o Cristiano Ronaldo. Não, ele não pode fumar, ele tem que correr bastante, então não pode fumar. É, tá. Vocês já jogaram videogame, FIFA 15, alguma coisa do tipo? Não, nem quero. Eu só aviso. Não. Olha, obrigada. FIFA 15 não, cara. Mas assim, eu sempre fui muito machinho, né? Então eu cresci só com o irmão e amigos do meu irmão. Então eu joguei videogame a minha vida inteira. Já joguei o PES, né? 2011, 2010, 2009, sei lá. É, então eu acostumei. Então se for pra colocar pra jogar, se eu tiver domínio aí do videogame, acho que pra mim é de boa. Ah lá, vamos fazer um ArguileCast desafia. FIFA 2015 com a Sara. A Sara vai ser cabeça de chave ali pra defender o título contra a rapaziada. Ó. Então vocês que querem desafiar no FIFA 15, principalmente o Guilherme, pode chamar a Sara aí, que ela é uma grande concorrente aí, o campeonato de FIFA 15 do ArguileCast. A gente vai fazer aqui no estúdio mesmo. Vamos fazer? Vamos fazer, demorou, nosso demorou. Novo parceira. Ele falou, demorou. Ó, vamos ver mais mensagens aqui na nossa página. Davi Santos, boa noite, excelente opogramas. E ele diz, tenho mania de soprar a fumaça até esvaziar por completo a base. E ele aproveita para dizer que está abrindo um bar de arguile em Goiânia, né? Goiás, o Lotus Ruka Lounge. Vocês também têm essa coisa de, eu vou assoprar... Até ficar sem fôlego, né? Porque para esvaziar a base, você tem que ficar ali. Se for um arguile pequeno, tranquilo. Mas se for um arguile grande, já tem que gastar uma boa força aí para soprar.
quando é pequeno, nem sempre, hein? Eu tinha um pequeno, eu tenho um pequenininho, né? Que a base dele tem um formato meio diferente. Mesmo assoprando até morrer, não sai toda a fumaça. Então, tem casos e casos. É, mas você... Mas eu acho que, pelo menos pra mim, dificuldade em aguile grande, alguns aí, o peito sofre. Mas, no caso, eu não faço isso, não. Eu dou uma bela assoprada pra tirar a fumaça ali, mas não tenho essa mania. Eu tenho mania de assoprar várias vezes enquanto tô fumando. Até uma assoprada é muito puxada. Até quando eu devia puxar, eu tô... Assoprando. Aí eu falo, putz, não, tá errado. Vamos voltar a fita e puxar. Mas tem muita mania, né? Pessoal, mania que... de alguém que passa a mangueira pra você e você assopra primeiro pra puxar depois. Isso é fato, verdade. Isso sempre. E até o pessoal que tá começando, né? São os que mais gostam de assoprar, né? Aí faz aquele chafariz, aí né? Vem, já aconteceu várias vezes, matar aquela, a pessoa. Aquela piscina de água. É, e a pessoa não vai refazer, vai soprar pra você. Então. Aí você vê aquele chão molhado, o prato, né? Não, parecendo... já era. É, limpa tudo. Já era. Vamos ver... passa mais a mangueira pela pessoa. Vamos ver mais mensagens aqui na nossa página, facebook.com/arguilecast. Tô muito feliz que hoje tem muita gente aqui olhando pra mim. Tô um pouco envergonhado aqui. O problema é que é só homem, né? Pra minha mulher, ela com certeza deve estar gostando de só homem. Porque não pode de mulher, né? Ficar olhando pra mim, né? Homem comprometido, né? Se bem que tem uns homens interessados aí, né? Mentira, brincadeira. Mas se tiver, desculpa. Também não vai dar certo, não. Vamos lá, André Goulart. Vamos lá. Andrezão manda mensagem aqui pra gente. Show de bola. Ele falou assim, ó, sem falar que segunda é sempre fumando, assistindo o Arguilecast. Então essa mensagem é uma mania dele. Então obrigado por assistir sempre o Arguilecast. Ele está também, ó, o pessoal, mais um lounge. Smoke House, tabacaria com lounge aí. Lounge bacanésimo. É, vamos ver aqui. Ah, falando em pôquer, o Rafa Silva, JB, ele fala, tenho mania de fumar jogando pôquer. E Rafa, manda pra gente se é jogar o poker, né, com as cartas físicas, né, ou se é o virtual, né, que você entra lá no site. Eu sei que tem o Poker Stars, tem o Full Tilt, Full Tilt, sei lá como é que chama. O nosso querido Bruno César Pupi joga poker, né, mas será que ele joga fumando? Joga fumando, então. Joga fumando, então. Ó, já dei uma boa dica, né, de que não precisa falar muita coisa já do parceiro. É, tem mais mensagens. Felipe Campanelli, olha o Campinha. Um grande abraço pra ele, toda a galera da Real Ruca Brasil, família Real Ruca e também família do blog do tio Bob. Ele fala, tenho mania de tentar fazer os furos com espaçamento quase igual. Sou metódico na furação. Isso quando estou sóbrio, entre parênteses. Olha só. Vocês têm essa mania de ter um espaçamento, de ter toda uma... Fala assim, ó, tantos milímetros, tantos centímetros... Não. Não? Não. Vai de olho fechado mesmo. Ah, eu não... não. Então fura de qualquer jeito aí. Fura no meio. É, não tem essa mania, não. Eu vou furando e vou... Ah, falta um aqui, eu furo aqui. É, mas não, mas é tipo, aqui falta um. Mas não. Meu espacinho branco lá, tipo... Não, aqui tem. Ah, meu Deus. Mas eu tenho esse negócio. Eu quero furar ali, ó. Espaçamento aqui, depois aqui, depois aqui. Aí vem quando tá tudo errado, fala, ó. Esquece esse negócio aí. Não nasci o japonês feito pra isso. Não, nasci pra fumar. Tem gente que se faz um furo no lugar errado, tira o alumínio e faz de novo. Aí já é demais. Se dá aquele furo, vai furar, escorregou o furador, fez aquela abertura. Ou ficou um pouco mais grossinho, ou foi fora. Não. Amassa tudo. Meu. Daqui que eu uso, qualquer coisa assim, tipo assim. Eu assumo que eu já fiz isso. É, Sarinha, acontece nas melhores famílias. Muito bem, meninas, estamos chegando ao final do nosso primeiro tempo do Arguilecast. Já? Eu ia fazer a pergunta, mas já que você já passou rápido. Muito, muito rápido. E o nervosismo? Agora tá tranquilo. Tá lá na rua já, né? Agora tá tranquilo. Tá tranquilo, agora... tá na boa. Pode ficar até meia-noite aqui, ó. Meu pé tá tranquilo dessa vez. Né? Não tá com o pezinho nervoso mais, né, Sara? Não tá mais. Tá... Ah, também tá... Segunda vez já tinha que tirar esse mal aí que estava te atrapalhando na primeira vez. É, mais ou menos. Mais ou menos. Vai tremer um pouquinho, mas não vai ser aquela coisa. Só foi falar que tremeu. É um tique. Ó, muito bem. Acabou o nosso primeiro tempo aqui do Arguilecast. Daqui a pouquinho tem Arguilecast Encontra. Com loja do Tio Bob Campinas, um abraço pro Zé Luiz. E também Ruca Lounge da BR Made. Ambos, né, no mesmo local, no mesmo estabelecimento, né? O
o Ruka Lounge em cima e a loja embaixo, na cidade de Campinas, no bairro de Cambuí. Então você vai conferir daqui a pouquinho em três partes, é isso mesmo. Tem bastante conteúdo, tem um papo com a galera, um encontro com a galera, a ida. No segundo tem uma entrevista, principalmente com o Nelson Iraola. E a terceira parte, uma bela de uma entrevista com o nosso querido José Luiz. Lembrando que o tio Bob, juntamente com a Suede Tabacaria, tem aqui as bases de cristal Zuc, embelezando o nosso estúdio. Meninas, querem mandar beijos e abraços ao momento? Peguem seus smartphones, nossa, tablets. São muitos beijos, meu Deus. Pro Cristiano, meu namorado, né? Tem que ser o primeiro. Fala, te amo. Pela... Ah, ele sabe que eu amo ele. Não tem como. Tantos anos juntos, já falou mal do FIFA dele, vai ter que mandar Vai ter que mandar muito te amo, né? Pra pedir desculpa. Ah, meu Deus. Quero mandar pra todo mundo que tava com a gente no sábado, que a gente fez o aniversário do Cristiano. E, tipo, ficou muito legal a nossa noite fumando. Espero que eu não esqueça o nome de ninguém. Então é o José, a Lica, três Diegos, não vou falar sobrenome, gente. É muito Diego numa noite só. A Nath, o Gui, o Ficho. Ó, Ficho, parabéns adiantado. O Luan, a Mayara e o Jefferson. E claro, o pessoal do Mactube que não pode faltar. A Fabi, o Alan. O Lucas Gomes, porque ele mandou beijo semana passada, então merece um super beijo. O Luca, o Naoki, o Gui, o Dinho, a Natasha, a Kadige, que eu amo de paixão. O Alfredo, meu segundo pai. O Léo, o Anderson e toda a equipe do Mactube. Meu Deus. Da minha parte, vou tentar ser breve, tá? Mandar um beijão aí, um abraço pro Júnior, né? Amigo, companheiro, namorado. Pessoal da Ruka Society, que tá presente na minha vida há um ano aí já de grupo. Pessoal da Voita Barro, Adriano, Ianco, Caian, Tiagão, que não pode esquecer. Já falamos muito do Thiago, né? Já tá bom. pra Roberta, minha irmã de coração. Pro Guilherme. Pra todos os CDCs da página. O Alan, o Igor. O Douglas Amaral. E em especial o pessoal que cola sempre com a gente. O Douglas, o Beto, que eu tive o prazer de conhecer aí nesse último sábado. O pessoal foi comemorar meu aniversário. Fizeram uma bagunça. Foi muito bacana mesmo. O Nazinho e toda a galera que sempre tá com a gente, né? Lembrar depois, se faltar algum, você me avisa aí. Não podemos esquecer do Tug Chefão, né? Que já tá postando várias fotos. Nossa! Começar a cobrar direito de imagem desse jeito. Ele nos assiste, né? Então, tá dando uma força monstra pra nós. É isso aí. Agatha? Vou mandar um beijo pros meus companheiros que vieram aqui comigo, meu namorado, Vitor, beijo, te amo. Pro Pepe, pro Peps aqui, pra... Bom, meus amigos da Pura, Pércio, Bruninho, Digo Viveiros, meu filho de Narguile, que eu que ensinei tudo pra ele de Narguile. Dani, Tamara, quem mais? Vitor Tagudi, Vitor Rota, Viviane, Hamilton, Itaia, beijo, senão ele me mata. Marcelo Elias, quem mais? Ai, meu Deus. Ai. Vai, imagina se eu esquecer. Vitor Tagudi, não sei se eu esqueci dele, né? Falei já. Renata. Ah, quem mais? Não sei. Manda um abração aí pras meninas do Narguile Cats, né? Super bem. Sabrine, Pamela, Fabi. Pessoal do Narguile Life. Marca do Vitor Rota, meu brother. Quem mais? Vamos lembrar. Vai lembrando aí que vocês vão falando. É muitos beijos aí na hora. Desaparece assim, né? Aquele trauma de tipo, ai meu Deus, esqueci. Mas tudo bem, pessoal, se vocês essência, lembrarem... Pessoal da Pura, estão se sempre me acolhendo. Tem oportunidade pra mandar um beijo agora. Se eu esquecer de alguém, alguém vai já vir aqui falar comigo na tela. É verdade, daqui a pouco... Você me esqueceu, Você me esqueceu, você não gosta de mim. Lembrar. Mas os principais eram... Aí aqui. Vai lá na loja, não a conheço. Rapidinho, nunca vi na minha vida. Joe, feliz aniversário... toda a galera aí, né? Obrigado aí por estar sempre presente com a gente. Não podia esquecer, foi meu aluno, hoje é companheiro. Hoje a gente troca informação sobre Narguile. Então, para mim, é uma pessoa muito especial. Não podia esquecer da minha querida Thaís Sandrine, que falou de mim, que me colocou aqui dentro hoje praticamente. Sandrine. Um beijo para ela, pessoa maravilhosa. Bandrine. Amor de pessoa. Vamos lá, vamos dar uma conferida na nossa página facebook.com/arguilecast. Tem mensagens para Dedel, felizmente, fico feliz com a participação de cada um que, né,
vem com a gente para começar a semana muito, mas muito bem. Um abraço para a Rolândia, para o meu querido Felipe Zagabria, Zagabria Arguiles. Zaga, um beijo no seu coração, muito obrigado pela participação. Rafa Silva, JB, ele fala assim, ó, saca, manda um parabéns para mim, hoje faço 25 anos. Rafa, muito obrigado, parabéns. Obrigado por estar comemorando seu aniversário aqui com a gente. Parabéns, sucesso, felicidades e tudo de bom. Adriano Taguchi, junto com a gente. Fala, meu parceiro, tudo certo, tudo tranquilo. Assistam a reviews, né? Assista as reviews do nosso querido Adriano Taguchi no Narguile Club, cada uma melhor que a outra. Lucas Miranda, Alex Júnior, né? O Lucas Miranda pede abraço para o pessoal da Dubai Bar e Tabacaria Campo Grande. O Rafael Arbesh, parabéns pelo programa, muito obrigado, Rafael. Dan Silva, manda um salve aí pra mim, tamo junto, e manda um beijo para as meninas. Obrigado, Dan. Beijo. Jefferson Rodrigues, já mandamos um abraço. O Tug Chefão Anderson também com a gente. O Gilmar Senra, em mais uma vez, diretamente de Minas Gerais, acompanhando aqui o nosso Arguilicast. Márcio Minuti Júnior, diretamente do Mix do Gordão, para as telas aqui do Arguilicast, um grande abraço. E tem vídeo essa semana, hein? Tô esperando o vídeo novo do Mix do Gordão. André Goulart, manda o que eu falei da Smokehouse Tabacaria, o Lounge, que está em preparação. O Guilherme Ricciardi, obrigado pela participação também. Dudu Cerqueira e toda a família Real Ruca Brasil, obrigado por nos acompanhar, uma força monstruosa. E vem aí novidades para o RHB nas próximas semanas, confira lá no canal e página do grupo do Facebook. Tabacaria Central, né? Para toda a galera de Uberlândia que nos acompanha. E pro pessoal da Narguile Udi. Muito, mas muito bacana. Gabriel Ferreira Cordeiro e toda a galera de Ribeirão Preto, Augusto, Igor Zen, Neto, Jean, toda a galera que nos acompanha toda semana. O Davi Santos, a Cássia Bruno, Felipe Campanelli, Giovanni Michel Souza, um abraço para toda a galera de Blumenau. Estarei dia 17 de maio aí no evento da Só Carbura, do meu querido amigo Bruno Voigt. E também do Rodrigo Voidic. Que mais? Edson Bruno. Um abraço pra galera da Taba House, Santa Catarina, junto com a gente também. Lucas Vinícius, Marcelo da Grosa, pessoal da Master Ruca, Leandro Oliveira, Bruno Gibi, Jordi Nilas e a galera do Jordi, Felipe, Lucas Malpelli, a galera que tá acompanhando a gente. Arthur de Moraes, fala, meu querido. Muito obrigado por mais uma semana, meu patrão. Marcos TJF e Dadim e a mãe Rosângela, que assiste toda segunda-feira o nosso programa. Juca Cardinal, Thiago Gonzaga, Gabriel Pavanzinho, João Melo, Leonardo Martinelli, William Félix. E aí, Sakamoto, salve, salve. O Coringão é nós, campeão do Paulistão. Se Deus quiser, né? Rafael Zanotto e toda a galera da Get Ruka Reviews e Get Ruka Festival, que rola nesse final de semana. Daqui a pouquinho eu vou falar deste evento também. Rodrigo Jesus Nunes, Edson Marangoni Jr., diretamente de Astorga, para, né, fazendo todo esse trampo lá no norte do Paraná com o Arguile. Matheus Maciel, Igor HBH e o Alan Macena da Cruz, da Ruka Society, aqui com a gente. Sempre, né? E agora pra vocês, né, quando voltar o Arguilicast Encontra a primeira parte, a gente vai voltar com o nosso tema e eu aproveito pra falar do evento Get Ruka Festival, que rola neste final de semana, um oferecimento aí da loja Get Ruka Shop, do meu querido amigo John Get. Então confira aí a primeira parte do Arguilicast Encontra com o tio Bob Campinas e BR Made Ruka Lounge pra vocês na íntegra e exclusivo, só aqui no Arguilicast. Salve, salve, galera do Arguilicast, tudo bem com vocês? Sakamoto na área com mais um Arguilicast Encontra. Hoje nós vamos visitar a nova loja do tio Bob lá em Campinas. E tem também, né, o Ruka Lounge lá da BR Mage. E aqui, né, fazendo essa viagem maravilhosa. Uma viagem, né, porque a gente sai de São Paulo, mas é curtinha. Nosso querido Alan Caramola, exatamente do El Maktoub Bar e El Maktoub Ruka Store. Tudo, galera? E este... É, também barbudo, né? O time dos barbudos, eu sou do time dos cleans, pelados. Dos limpos, dos pelados. Pelados em Santos. Vinícius Gregorás, pombo de Adão. E aí, galera? Vamos lá? Vocês vão ver o Silveira lá também, aquele gordo filha da puta. Vai aparecer finalmente. Rodou São Paulo inteiro hoje. Exatamente, o cara teve sérios problemas pra nos encontrar e não nos encontrou. E acabou indo de carona, mas é isso aí. Nós vamos visitar lá Campinas. No bairro Cambuí, se não me engano, né?
pra conferir a nova loja do Tio Bob aí também, o Car Lounge da Barry Made. Vai ter a galera, vai ter o Spider, Sidney Gritti, o Fábio Vilarino, entre muitas outras atrações. A gente vai bater um papo com uma boa quantidade de pessoas. E você fica juntinho, ligado aqui com a gente. Estamos na estrada, com muita segurança, com o nosso motorista aí. O driver do dia. É com emoção a viagem aqui. É com emoção. Mas no final das contas tá tudo certo. É isso aí, galera. Daqui a pouco a gente mostra algumas imagens aí do Rock Lounge quando nós chegarmos. E também um bate-papo com a galera. Tamo junto. Chegou Judas Barrabás. E aí, Calu, beleza? Tá gravando? Belezinha? Como vai? Tudo bem com o senhor? Maravilha? Tá bom. E aí, Spider? Mano, eu estou uma camiseta nova. Que vai? Pessoal, não vou contar não, tá? Dá um oi, pessoal. Estamos gravando diretamente dessa fumaça da porra aqui. E aí, Marcão? Como é que você tá? Estou gravando aí, você? Tudo bem? Chegou Judas Barrabás e Ramses. Tudo bem? Judas Barrabás e Dimas. E aí? Como é que você tá? Eu tô cansado, né? Demorou, cara? Né? Deu merda hoje. Tô cansado. Né? Problema. Pô, do São Paulo. Mano. Oportunidades únicas. Meu Deus. Pô, beleza? Prazer, tudo bom? Beleza? Tranquilo, beleza? Prazer, tudo bom? E aí, meu querido? Como é que você tá? Tô bem, você? Você só com as câmeras, só as coisas novas, né? Rapaz, do que é isso aí? Tá vindo de novo na câmera? Não. É muito difícil. É muito difícil, não, é? Graças a Deus, pagamos o tranquilo? Maravilha? Saudade de você? Tudo bom? Beleza? E aí, Vi? Beleza? Beleza, viu? Upgrade? Ah, isso aí. Beleza, tranquilo. Você tá bom? Vou apresentar o pessoal. Dá um oi, pessoal, pô. Oi? Vou mandar de mal educado. E aí, Neto, tudo boa? Tranquilo? E aí, Campa? Tudo boa? Cigarro? Maravilha? E aí, Jorge? Como é que você tá, velho? Tudo bem, você? Tranquilo? Tá sendo um tiozão pra câmera. Clay 621, Claybal 621. Olha a cabeça, é que você é no circuito agora. E aí, pessoal, tô no circuito. O Grego, e aí, ó, meus queridos de Campo Grande. E aí, Douglas, tudo bem? Tudo bem, tô gravando aí, ó, pra o programa. E aí, ó, saca. Vem de longe, hein, cara. Vem de longe, vamos prestigiar aqui. Beleza? Gente pra caramba aqui, ó. Deixa eu dar um oi, Gui. Ah, rapaz. Tudo bem? Maravilha. Certo, meu querido. É algo aí. Tudo bem? Tudo bem, professor? Tá um velho do coração. Ô, louco! E aí, sacado? Tudo bem, você? Tá maravilha, pode? Direitos? Depois a gente acerta. Tudo na vida tem um preço. Novo, né? Tranquilo? Beleza? E aí, tranquilo? Maravilha? Olá, tudo bem? Tudo certo, prazer. Fala. Chega agora. Licença, opa, bom prazer, viu? E aí, como você tá? Tudo bem? Tudo bom? Tudo certo, graças a Deus. Isso aí, ó. Tá foda, velho, aqui, né? Pô, pode tá pesado. E aí, Gui? Quer mandar um beijo pra alguém? Beijo todo mundo da Guilherme, é nóis. Tamo junto. E aí, meu querido? Como é que você tá? Tô bem, você? Estamos aqui visitando o nosso BRB de Rocka Lounge, nosso Nelsinho. Tudo tranquilo? Graças a Deus, cara. Graças cara a Deus. De cansado, mas é de felicidade, né? Não, felicidade total, cara. Oi, o bairro aqui é animal. Curtiu, velho? Puta que pariu. É uma vibe legal, filho. Só jovem, lugar de barzinho. Não, legal demais, cara. Parabéns, hein? Obrigado, mano. A gente chegou agora, a gente vai curtir ainda, mostrar bastante coisa. Estamos começando, né? Tomar uma cervejinha, fumar um bom nerdinho. Com certeza, vamos que vamos. Obrigado. Que isso, obrigado a você. Isso aí, ó.
E aí, pra onde é que equipamento novo, mano. Investir no negócio. Quase uma GoPro, né? É uma. Só que é da concorrente, né? Vamos falar, né? Vamos Tamo junto aí. Então a gente vai filmar bastante, mostrar como é aí o Calauge, mostrar a loja também, que tem bastante coisa bacana. É isso aí, galera. Olha, gente, estamos tentando arrumar, mas o microfone tá difícil, né, cara? Enfim, esse foi o Arguilicast Encontra com o pessoal do Tio Bob Campinas e também o Ruka Lounge da BR Made. A primeira parte aí para vocês que estão acompanhando o nosso querido Arguilicast. Esse é o quadro Arguilicast Encontra. E aí eu tô perguntando pra galera, quero saber o feedback, estão gostando, o que pode melhorar. Vocês sempre têm um canal de comunicação, que é o facebook.com/arguilecast. Meninas, vamos falar do nosso segundo assunto, mas antes queria saber, Tangerine Dream, esse sabor desta segunda-feira, esta tangerina, que pra mim tem um diferencial, mas eu quero saber de vocês. O que vocês acharam? Eu gostei, curti bastante. E o que você consegue descrever, minha querida Daiane? Eu achei ela no ponto, tipo, não tem muita tangerina e nem muito creme, assim, dá pra sentir o gosto dos dois e não ficou muito forte. Eu gostei bastante dela. Recomendo. Bom. E compraria também. E vou comprar. Isso aí, vai comprar, viu? Firmeza. Bom, no começo, né, acho que eu e a Agatha, a gente tava comentando, a gente puxou, a gente sentiu só o cítrico, né? A gente pensou, poxa, só cítrico, né? Aí eu falei, vamos deixar queimar um pouquinho o fumo, né, que o creme vai aparecer. E realmente, ele é cítrico no começo, mas depois vem um doce do creme e fica uma sensação, tipo, super satisfatória, assim, né? Não é aquela coisa cítrica que pega na língua e também não é aquele doce enjoativo. Acho que ficou bem balanceado. E você, Agatha? Gostei muito. Eu sou fã de fumos cítricos, então... Mas também, achei que o creme demora um pouco pra aparecer e aparece pouco. É muito mais a tangerina mesmo, lembra bastante fumo de laranja. Eu achei que lembra bastante, mas o creme aparece pouco, mas você sente um pouquinho ele depois que ele queima. Atuante, mais... de alguma forma. Ah, sim, dá pra perceber. Leve, mas dá. Bacana. Então, aí fumando, segundo Roche, dá pra fumar tranquilo? Tranquilo. Opa. É, porque tem sabores, né, que um segundo Roche é um pouco complicado, né, de estar fumando, curtindo, né? Porque, por exemplo, eu, que nem eu sempre falo, café pra mim é muito forte. É um Roche, na verdade nem chega um Roche, eu chego meio Roche até. E eu já quero ir pra outro, mas até ir pra outro já tá... Já tá de saco cheio, né? Porque tem que lavar tudo, né? Ah, vai preguina, fumar uma fruta depois de um bom café. Tem fumo que impregna, não adianta. Vai fumar um tanque de coffee, meu querido Rodrigo Itaia. Vai ver o que é bom pra... Vai fumar um limão depois. Parece que tá fumando o que? Nada. É a mistura de sabores totalmente distintos.
E o nosso segundo assunto, né, a gente vai falar de produtos danificados, produtos que quebraram ao longo do tempo. Por descuido ou por realmente, né, eles vão se degradando ao longo do tempo. Vocês já fizeram algum remendo? Porque a palavra, a gente, brasileiro, todo mundo faz, o mundo inteiro faz, mas é que a gente tem uma especialidade na hora do remendo. A gente tem algumas sacadas muito boas, mas já teve algum tipo de remendo, Sarinha? Já fez? Bom, o meu primeiro arguile foi um petit, né? Acho que muita gente começou com petit e aconteceu uma cena muito triste pra mim, foi quando eu fui encaixar o roche e ele quebrou. Ele quebrou. Eu fiquei desesperada. Eu juro que eu olhei pro Júnior e quase chorei. Porque eu falei, nossa, mas era de estimação, sabe? Era a relíquia, eu ia levar pra sempre. E o que tu fez na hora? Eu tentei dar uma... Além de chorar, claro. Além de chorar, claro, né? Eu tentei usar uma fita isolante lá, mas não funcionou muito, não. Depois disso, foi roche também, de novo. Porque eu tava com a argile que ele tinha um bocão um pouco mais largo, né? E o que acontecia? Tinha que ter um cuidado, sabe? Pra colocar o roche. E aí eu tava meio nervosa, né? Aí fui forçar demais e quebrou. Mas aí o Júnior deu um jeito, ele lixou o roche, ficou um micro roche, né? Mas ele cortou, lixou, deixou bonitinho. O pessoal agora posta o roche rebaixado, né? Exatamente, ficou desse jeito. E vocês, meninas, algumas experiências de professor Partal aí? Eu não quebrei roche, nada. Só uma exceção, que uma vez a gente estava... Chegou na casa de um amigo nosso, era aniversário dele. Todo mundo assim, a gente chega, não pergunta se a gente está bem, né? Eu e meu namorado. Pergunta, trouxe narguile? É a pergunta, normal. Tipo... Amigo é assim mesmo, é, né? É assim, se, né? Se não, não quer saber isso, como você tá. Seria um desconhecido, né? Exatamente. E a gente tava tirando da caixa o argile e quebrou a base. Aí, tipo, todo mundo quase chora, assim. A gente, não, vamos dar um jeito aqui. Procuramos na casa inteira e tinha um detergente líquido lá que já tinha acabado e só tava o litro. Era de litro o detergente. A gente lavou, passou muita água, muito detergente pra tirar, né? Deixou bem tranquilo, sem cheiro de detergente. Colocamos quase até a tampa de água, porque a Steam não chegava, né? Lá. E a gente fumou a noite inteira. Mas depois disso, esquece o argile, porque não dava. E não tinha, na época, ainda não tinha pra vender separado aquela base. Que era o do Mia Micro. Então, a gente teve que comprar outro argile mesmo. Esse aí deu um... Deu um prejuízo. Deu um trabalho e um prejuízo, né? Deu um prejuízo. Tentar remediar a situação. Mas roche, mangueira... A gente toma bastante cuidado e nunca aconteceu nada. Mas não deixa de ser um ótimo aprendizado pra vida, né? Ah, eu acho que o que eu mais quebrei mesmo foi vaso, mas aí não tinha jeito mesmo, foi, né? Foram mais de um? Foram três. É, um foi eu, outro foi meu namorado, foi minha mãe. Então, foi um mês, foram três vasos. Então, Vital, já foi... Por isso que eu nem me apeguei tanto, não me apego tanto a vaso. Mas, Rocha, acho que o máximo que a gente já fez foi lascar um pouquinho e dar uma lixadinha. Mas aquele de... Mas você prefere, eu acho que... Patifar no chão... Não, eu. Já quebraram minhas roches, mas eu acho que nunca quebrei roche. Mas acho que uma BR Made que eu tenho caiu, lascou, deu uma lixadinha, ficou tudo certo. Mas acho que ainda prefiro usar a que tá boa. Acho que eu substituo se acontece alguma coisa. Se tem condições financeiras, vocês vão lá e adquiriram... Né? Acho que na argile a gente tem que ter uma coisa extra pra urgências. Né? Então você tem que sempre ter pelo menos umas duas, três roches. É, aquela maleta só de você tem bastante roche, porque às vezes alguém esbarra e cai. Então, o reserva, né? Tem que ter os reservas, porque sempre acontece mesmo. Pelo menos roche você tem que ter mais de uma na maleta. Tem uns problemas que acontecem que a gente não consegue prever, correto? Exatamente. Então, por isso você tem que estar preparado. Acho que vaso é a única coisa que não leva mais, mas o resto... Mangueira sempre... Mangueira, às vezes aquelas mangueiras fura, a gente dá aquela cortadinha, encurta ela, mas... O que eu penso de todos esses segmentos, o único que, na minha opinião, pensando agora, que dá pra fazer um remendo é a mangueira. Sim. Os roches, quando eles lascam, como eu sou meio... meio não, né? A pessoa que é perfeccionista, ela não é meio perfeccionista. Ela é por inteira. Ela é a pessoa perfeccionista. E no caso, o que que acontece? Eu, Sakamoto, né? Quebrei, acho que na minha vida, dois roches. Um não fui eu. E o outro fui eu.
E esse que fui eu. Eu me culpo até hoje, faz pouco tempo. Mas é, quando ele lasca um pouco, eu prefiro pegar um outro. É o que eu faço. Eu sempre ando com dois roches, pelo menos, aí, porque. Se eu quebrar o bom, seus lascados. Eu sei que nunca acontece. Não é corriqueiro quebrar-se o roche, o meu roche. Mas se acontecer, a gente não quer que aconteça, mas tem lá. Então sempre que um lascadinho ou outro, eu falo, não. Porque eu não vou conseguir fechar o alumínio certinho, aí eu vou furar errado, enfim, aí vai vazar um ar aqui de alguma forma, então eu evito usar. E aquela coisa, mas quando não tem condição financeira, eu prefiro, né, eu indico que as pessoas usem daquela forma mesmo e não tente reconstituir usando outros materiais que não são cerâmica, né? Que nem já vi casos de usar o Durepox, que ele solta uma química ele muito é tóxico, forte, né? Então... Eu não sou químico para dizer, mas ele deve soltar um cheiro aí desagradável, que não é só uma questão do cheiro, né? É uma questão organismo, né? Então é aquela coisa, você troca gato por lebre, né? Eu acho que se dá jeito para você dar uma lixada, é melhor do que você colocar alguma coisa que não é do narguilé, entendeu? Ou substitui. Eu acho certo isso. Ah, sim, não. Ou dá uma lixadinha ou usa outro. Senão pode ser prejudicial até pra você mesmo, né? O que eu falo, a base dá, mas a troca na hora, ela é muito difícil de ser feita. Que nem eu já dei muita risada, que tem um pessoal que faz o... Que tem os famosos arguilis Calil Mamum. E eu já vi uns posts sensacionais que eles chamam de Galão Mamum. Que eles pegam um galão de 20 litros aí, de água, qualquer marca de água, né? Que eles têm uma certa resistência se comparado a outras garrafas de materiais chamado plástico, né? E que eles fazem na vedação, coloca fita, aquela veda rosca, coloca fita isolante, insere mais uma borracha do arguile, né? Porque o bocal é grande, né? E eu já vi muita gente fumando e soltando fumaça e curtindo. Num caso, por exemplo, de uma viagem... Isso é mais do que... É a ação mais urgente que você possa ter ali, né? Porque você... Tem que achar um jeito de adaptar. Primeiro, se você estiver num lugar distante, né, de um centro, no caso, você pode acontecer o quê? De não ter acesso para comprar um vaso. E às vezes pelo dobro do preço. E às vezes comprar uma água é muito mais simples, né? Então o que eu falo? Para aquelas... Que seja uma situação momentânea. Que você não pega esse vaso e comece a transportar e levar pra tudo quanto é lugar, achando que todos os vasos de vidro vão quebrar e que o de plástico adianta, né? Mas é uma ação que eu vejo assim, a mais urgente e mais interessante possível dessas. Porque, né, a gente não pensa mais na estética, né? A gente pensa no funcionamento. Que afinal de contas a gente quer que funcione ali o arguile, né? Então se a gente tiver um outro tipo de material aí, já vai ajudar. Beleza? Não vai ter... Tem gente que pode achar bonito um galão d'água, mas eu acho que não vai ficar tão bonito. Ah, na urgência? Vai o galão, vai uma garrafa. O que tiver que dê certo. Que encaixou, tá valendo. Tanto que rolou um vídeo esses dias, não sei se vocês chegaram a ver, meninas, mas no caso era uma mulher, se não me engano, num evento, né, num expo, ensinando como fazer um arguile de copo com uma laranja. Eu vi. E é muito interessante, eu né? Eu falo que não seja uma ação rotineira, que você faça esse arguile toda vez. Mas no caso, com o dia que você não tiver, e, enfim, tiver todos esses elementos dentro da sua casa, dentro da casa do amigo, né, pode ser que aconteça uma coisa legal. Fazer pra brincar, mas lembrando, né, que é momentâneo, né? Ou com... É pra brincar, pra ver se funciona coco mesmo. Né? É coco isso aí? Com base com coco, né? Vai de cada um, né? Bom, já aconteceu de um dos nossos amigos lá da Roca Society, que ele foi comprar um arguile novo pra ele, e ele chegou desesperado em casa. Quando chegou lá, ele quebrou a base. Nossa. Ele tinha acabado de comprar o arguile. E ele falou, eu tenho que estrear meu narguile hoje. Ele achou um copo de bebida, desses grandes, né, de balada, e que parecia tipo uma base Aladdin, sabe? Sim. O que que ele fez? Ele falou, meu, não serve. Não serve. Ele foi cortando o copo até encaixar. E era uma coisa meio... Era feio, assim, sabe? Mas era interessante ao mesmo tempo. Um copo laranja. Uma base laranja com um joker em cima. Pequenininho. Nossa. E o joker, ele tipo... ele era maior que a base, sim, né? Então ficava um pouquinho pra fora, assim.
ficou muito engraçado. Mas ele fumou, acho que uns dois dias com aquele copo. E tem até hoje esse copo. É, ele foi atrás de um objetivo e cumpriu com sucesso, né? Mas eu espero que ele tenha comprado uma base. Sim, sim. Ele comprou uma base nova, né? Tá lá bonitinho. Aconteceu, acho que num domingo retrasado, se eu não me engano, a gente foi fumar na casa dele, foi fazer um churras, né? Tinha passado o aniversário dele. E chegou muita gente e tinha pouco arguile. Aí ele falou, meu, a gente tinha que montar outra arguile, né? Aí ele, pô, eu tenho uma Steam lá em cima, cara, mas não tem base. Mas eu tenho um copo no bolso. Ele usou o copo. Ele usou o copo que ele tinha cortado. E a gente fumou lá. Aí, ó. No copinho. Resolvendo situações emergenciais com sucesso. Podia ser um tema de workshop isso aí, né? Seria bom. Como resolver... resolvendo grandes situações com pouco dinheiro, né? Pouco recurso. Pouco recurso e dinheiro. Porque o copo, comparado a uma base, você nunca vai achar um copo que custa 10 reais, né? Uma base custa 10 reais, né? E nunca você vai usar um copo que custa 150 reais. Afinal de contas, o copo de vidro é basicão. Mas gostei dessa aí, né? É válido. É válido, funcionou. Porque ele não interfere no gosto, no sabor, nem nada. É só uma... Ele molda de uma outra forma, né? Mas funcionando tá legal. Porque eu falo Durepox, inserir outro material... Você fala na hora já... da urgência? Ah, você vai ver a primeira opção que você tiver. Na... É. Quando eu falo Durepox, é o caso do Roche, tá? Que sim. Quem tá assistindo não me entenda errado. E porque ele pode ser usado na base, com certeza, né? Porque você vai vedar ali, vai fazer toda uma proteção. Ou até mesmo usar um Super Bonder e colocar novamente a parte ali de vidro que saiu. Se for um pedacinho, né? Se ele estraçalhar... Aí é caso, é igual um carro, né? Perda total, então faça aquisição. Mas é o que eu falo, tem que ter um bom pensamento em relação a esse tipo de tema para poder usar com a maior maestria possível. O Campa, ele participou aqui com a gente, ele fala também que ele cansou de usar papel filme para vedação quando ele não tinha borracha. Ou até mesmo, né, quando a borracha ela rasgava, porque a borracha ela pode ser facilmente rasgada com, se você inserir a estender no vaso com força, né, de uma forma que não é adequada, pode rasgar. E papel filme, eu já usei bastante fita isolante. Isolante. Antes de inserir a borracha, né, porque... E até mesmo, já usei uma vez, agora me lembro de verdade, que já usei só fita isolante. E não fica aquela belezura. Borracha de roche, eu também sempre tenho uma a mais. Porque ou alguém às vezes esquece pra você emprestar, ou às vezes a sua rasga, ou você não acha, mas também sempre tem uma a mais. Lembrando que os papéis alumínios, né, eles né, trazem com as folhas de papel também. Que elas funcionam também. Pra quem acha que não funciona, você tentar fazer uma gambiarra ali, dá pra colocar o roche ali quando você tiver uma borracha. E quem nunca... Bom, já aconteceu comigo de eu pegar o papel alumínio junto com o papel e não ver e fazer. E falar, nossa, mas que gosto de bosta que tá aí, você tá fumando papel. Não, eu não fui a única que já aconteceu isso. O Pepe tá ali também. Não, mas já aconteceu. Meu, que fumo de bosta, que gosto ruim. Nossa. E aí você vê se tá fumando papel. Puta, como sou burra, já... né? Mas jamais aconteceu. Imaginei que isso poderia vir de um japonês. Né? Mas acontece. É, né? Já poderia estar meio alterado. Tava com o PhD alterado aí, né? Já começou a ter uns transtornos. Mas eu sei, não sou a única. Certeza que alguém também já fez isso. E prato? Vocês já fizeram alguma gambiarra? Tem como fazer? Bom, o pessoal sempre posta, né, nos blogs, mas eu nunca colocar fiz. Colocar um vidro, né? É, colocar alguma coisa de madeira, tipo, mas eu nunca fiz. Sempre tem. Prato, eu acho que é mais difícil. É. Porque o prato, ele dá pra você pegar uma forma, né? Dá pra você... É que eu falo, todas as soluções aqui, nenhuma delas é bonita. Nenhuma você fala, nossa, que solução legal, bonita. Todas vão ser as mais feias possíveis. Pepe falou aqui que já usou, já pôs papel alumínio. Parabéns. Papel alumínio, até ficar uma coisa... Até ficar uma coisa horrível. Imagina colocar... Ficar furando papel alumínio no meio pra colocar um monte pra fazer um prato. Que, viu? Tem casos aí, ó. Enfim, é um japonês diferenciado, né? Um PhD diferenciado e alterado aí. Foi só vivida, né? Muito bem, meninas. Agora vamos para a nossa segunda parte do Arguilicast Encontra com...
Tio Bob Campinas e BR Made Ruka Lounge. Daqui a pouquinho a gente volta para falar mais com as meninas e também as novidades do programa que vamos dizer ao longo desse segundo tempo no ArguileCast. Então agora com vocês, segunda parte, ArguileCast Encontra com o Tio Bob Campinas e BR Made Ruka Lounge. Confira. Salve, salve, galera! Estou aqui com o Nelson Iraola Júnior. E aí, Nelson, beleza? Graças a Deus, saca. Estamos aqui visitando o seu, como eu disse, né, anteriormente, o seu novo... O seu filho mais novo, né? O seu novo filho e o mais novo, com certeza. Mais um sonho. Mais um sonho realizado e um trabalho muito bom. Vocês conferiram várias imagens que a gente mostrou aí pra vocês no ArguileCast Encontra. Nelson, conta um pouco pra galera desse projeto, como surgiu. Esse projeto surgiu de uma conversa entre eu, o Wilson, meu sócio, e o Zé, o Bob, sócio aqui também nosso, que não tinha nada na região de Campinas. O interior de São Paulo, infelizmente, ainda era muito fraco na questão narguilha, na questão oferecer produtos para narguilha. Então a gente precisava ter essa loja física, esse lounge na região para expandir a cultura, para ter um local para a galera fumar. E aí foi, desde agosto do ano passado, a gente está nesse projeto, local alugado, mexendo em tudo para atender quem quiser vir da melhor maneira possível, cara. Justo. E vocês escolheram uma região que a gente pôde perceber, né, que a gente passou por vários estabelecimentos, é uma região nobre aqui da cidade, né? A gente está no Cambuim, Campinas, que é uma região nobre aqui de Campinas. Do lado de fora tem as principais baladas do Cambuim, frente a Pink Elefante, temos Deck 21 aqui do lado. Então é uma região bem boêmia, uma região noturna, que está coincidindo com o nosso lounge e nossa loja, porque a loja ela não funciona em horário normal, vai funcionar até meia-noite. E o lounge também é meia-noite, eventuais depois da meia-noite. Sim. Né? Porque sábado e sexta ninguém quer ficar só até meia-noite. Com certeza. Então vai funcionar até mais tarde, vai ser bem boêmio o lugar também, pra quem quiser apreciar. E quais são suas expectativas? O que você tá pensando aí do que vai ser? Eu sei que tem muito trabalho a ser feito, mas a grosso modo, né, o bruto já foi feito, né? De montar, de deixar tudo do jeitinho que vocês queriam. Minha principal expectativa é conseguir oferecer pra todo mundo que sentar no lounge ou fizer uma compra na tabacaria, o cara querer voltar. Com certeza. Eu quero que a pessoa volte, eu quero que ela se sinta em casa, eu quero que ela fume no lounge o mesmo narguilho que ela estivesse fumando na casa dela. Correto. Né? Então a expectativa são as melhores, expandir, cara, levar a cultura pra região de Campinas, que era muito pequena ainda, e cada vez abrir mais mercado, que o narguilho fique mais conhecido. Bacana, mas o trabalho tá muito bom, galera. Quem puder conhecer aqui na região, né, o bairro chama-se Cambuí, né? Cambuí fica na rua Padre Almeida, número 244. A fachada tem um grande logo do Tio Bob, BR Made Ruka Lounge. E aí, são quantas pessoas, a capacidade máxima? Cabe até 50 pessoas no lounge, né, sentadas confortavelmente. Uhum. Com fila de espera, você pode mandar mensagem pra gente no Facebook, vai querer ter uma página da BR Made Ruka Lounge, do Tio Bob Tabacaria. Você vai poder agendar horário, você que vem de longe, vem de São Paulo, vem de outras regiões, vai poder marcar um horário, vamos reservar mesa. O que a gente quer é atender todo mundo confortavelmente. Bacana, então parabéns pelo trabalho. Obrigado, Sá. Né? Obrigado pela visita. Isso. Obrigado a galera do ArguileCast que está assistindo a gente aí. Deixo de antemão um convite para todos vocês conhecerem e fala que veio do ArguileCast, que vai ter uma surpresa para vocês. Com certeza. Obrigado, Leão. Parabéns e obrigado. Sucesso. E que se possa expandir não só para Campinas, mas por outras regiões aí que vocês pensarem, analisarem. Se Deus quiser, no Brasil inteiro daqui a uns anos. Com certeza. Sabe? O importante é a gente espalhar esse nosso amor, né? Deixou de ser um... Não é um hobby, não é uma tradição cultural, é um amor, né? Que a gente leva, né? Mas obrigado aí pela receptividade excepcional, como de costume. Obrigado a vocês. E que vocês possam ter voos cada vez maiores aí nas suas trajetórias. Obrigado, irmão. Valeu. Tamo junto. É nóis. Guimeira aqui da HB. Fala, galera do ArguileCast. Tranquilidade? E aí, Guizão, tranquilo? Puta, show de bola hoje, hein? Legal, né? Animal, cara? Animal. Trabalho muito bem feito. Bem mesmo, Calau de Tio Bob, então de parabéns, velho. Sensacional, um lugar top. E agora tem até um ambiente pra gravar as revistas do Tio Bob. Tal, fazer uma sessão com a galera aí. E aí, tudo tranquilo? Então tá curtindo, né? Sensacional, sensacional. A gente se desloca, mas pelo nosso grande amor, né? Mas é o Arguile que tá aí. Como se fosse uma grande, o maior amor da sua vida, como se fosse a namorada. Sim, né? sim. Mas, com todo respeito à minha garota, mas é um forte, é um relacionamento de anos e muito duradouro. De muito carinho e atenção. Muito carinho e atenção. E ó, fotos para a HBE. Fiquem ligados, hein?
E vem muitas surpresas da Gabi e a Aguilicast aí pra ele. Demais, demais. Lembrando a vocês, né, que a Gabi sempre comparece ao programa assim que é lançada uma nova edição da revista. Vocês podem conferir a versão lá com a gente, bater o papo e também conferir os temas que a gente, né, sempre aborda, todas as matérias, todas as entrevistas que rolam. Pra deixar sempre o mais claro possível pro pessoal. Nas entrelinhas, o melhor possível, né? Sempre o melhor. Valeu, Guizão. Falou, galerinha. Abraço. É nóis. Tô aqui com o nosso querido Tony Fumantes, é isso mesmo? É, esse é o apelido. E aí, Tonyzinho, tranquilo? Tô ótimo, cara. Você fala pra galera qual é a sua função nesse estabelecimento novo aqui em Cambuí, em Campinas. Por enquanto eu tô como vendedor. Mas caso tá precisando ali como mestre arguileiro, participo tranquilamente. Ó, tem aí, ó, galera. Esse é o Galego. E o Tatu. Eu descobri que aqui só tem sobrenome diferenciado, né, cara? Só artista. Em vez de Rafael, é Rafa, mas você é Tatu, é Galego, é o Tony Fumante. Tony Fumante. É isso aí, galera. Parabéns pelo trabalho aí. Ô, obrigadão. BRM de Campinas. BRM de Timóteo. Se quiser conhecer o endereço, aqui na Padre Almeida. Cambuí? É, do lado. Número 244. Próximo, de frente com o Elefante Rosa, né? É. Frente com o Elefante Rosa. Vem fumar com a gente. É nozes. Vamos de show que ninguém é de ferro. Estou aqui com o pessoal, né? Everton Pinesco, diretamente de Campo Grande. Diretamente de Campo Grande. Campo Grande, cara. Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Quanto? 900 quilômetros daqui? 900 quilômetros daqui, mais ou menos. Estamos aqui para prestigiar o evento aqui, né? Da aula e do Zé Luiz, né? Isso aí, 100%. Vamos fumar, galera. É isso aí, também aqui com o nosso Sidney Gritti, editor, dono de empresa, jornalista, esportista, atleta. E fumeirinho também. É, né, então, tudo tranquilo? Ah, tudo perfeito. Melhor impossível, né? Cara, eu adorei esse conceito de lounge meio americanizado aí, totalmente diferente de todos os lounges que eu já tive. Achei a ideia do caralho, assim, desculpa até a expressão, mas fora dos parâmetros, achei animal. O conceito é muito fera, o lugar é animal. É, eu acho que todo mundo vai gostar, todo mundo vai curtir. O pessoal tá de parabéns, o Nelson, o Zé Luiz, o Wilson, todo mundo de parabéns. O lugar é show de bola e o conceito top. Valeu. Olha quem aparece aqui também. E aí, Silvas? Show! Tá gostando aí do trampo aí da galera? Como é que é a sua análise? Véio. Mano, essa loja é bonita demais, velho. O Oca Lounge é fudido. É extremamente confortável. É fabuloso. É muito bom o serviço, é fantástico e é muito aconchegante. Você sentir em casa ali, fumando ali, sentadão, aconchegante pra caramba, confortável. Sensacional. O conceito foi, eu acho que o conceito é esse mesmo. Ele queria fazer um bagulho fora do padrão, daquele negócio de lounge, todo mundo em pé, e aquele negócio mais zoneado, o bagulho mais organizado. Mais conforto, né? É impensável algum tempo atrás você chegar com seu fone e montar. Aqui você tem um cardápio. Já tem o Roger, tudo e tem certinho. Profissionais, né, pra fazer isso. Além dos profissionais, cara, o bagulho vai muito além, cara. Você imagina que os caras pegaram uma cartela de sabores variados, que são, acho que caiu no gosto da galera aí, tipo, os mais requisitados, os caras fizeram uma planilha. Os mais visados, né? Os populares, nem tanto, que é difícil você achar, de repente, pra vender. Você ter acesso a isso, e aqui você vai achar. É o que cai mais no gosto da galera, sim, assim, né? Você pode pôr aquele seu top 10 lá do Tom Jardão. É, inclusive isso. O meu top 1 tá lá, que é o Orange Cream, na Masaya. E chegou tudo. Tamo junto, galera. Até amanhã. Muito bem, esse foi o Arguilicast Encontra Parte 2, lá na loja do Tio Bob Campinas, com o Ruka Lounge da BR Made, a terceira parte daqui a pouquinho, para vocês, entrevista com o nosso querido José Luiz. Gostaram, meus amigos? Então manda lá no facebook.com/arguilicast. Continuando o nosso assunto sobre produtos quebrados, remendados, né? Podem ser remendados, produtos danificados, podem ser, né? Dar um jeitinho, brazuca, de ser ou não. Vamos lá. Pegando mensagem aqui do nosso querido Bruno Gibi. Ele diz o seguinte: já comprei aquelas mangueiras que se usa do gás para o fogão para aumentar a downstream e até nela fazer um difusor para melhorar a puxada. Aí eu já falo que não é uma questão de remendo, mas um upgrade, né? É. Que é tipo, deixar o que tá bom melhor ainda. É. Essa ideia é muito boa. Eu nunca tinha ouvido falar, sinceramente, meninas. Já tiveram esse contato? Alguém contou? Viu algum post? Não, já vi. Meus amigos já fizeram isso. Inclusive, os irmãos Itaia compraram uma mangueira
né, nessas lojas, acho que de construção. Isso. Bem, umas mangueiras enormes, né, para não ficar esse negócio de puxa, às vezes cai o narguile, né, então eles fizeram um negócio... Alongaram. Bem, alongaram bastante. O deles é bem grande, porque a gente viajou para Ilhabela e lá era até pequeno onde a gente estava, então ficava aquele nó de mangueira. Então eles fizeram uma bem grandona assim, mas ficou legal, muito bom. Coloca o argila afastado. É, exatamente, pra você também não tem. E colabora pra uma melhor organização. Evita, né, evita de puxar e aí o rocha, o narguile tombar, isso acontece muito. É como, né, se fosse aquele churrasco, né? O vinagrete fica em cima da carne, que tá crua, que tá, tem uma cerveja ali, que tem a farofa do lado. E é bom, eu gosto de organização. Eu já vi bastante difusor, né, que eles fazem até adaptados com potinho de parema, aqueles remédios, então eles vão, fazem uns furinhos, fazem um difusor com aquilo, já vi bastante também. No meu caso, eu já fiz com... Lá em casa tem muito... essas canetas, sabe? De lousa, de escola. O que que aconteceu? A Dalston, ela tava muito pequena pro vaso. Tivemos a grande ideia de cortar um pedaço do canetão e fazer os furinhos, né? Pra fazer o difusor, né? Fizemos os furinhos e colamos com fita isolante. E durou. Muito, muito. Eu falo que faz até parte já do narguilé aquilo ali, porque não sai, velho. Não sai. Mesmo se tirar. Se você quiser, né? Sai. Não sai mais. Nem por vontade própria. Tem que quebrar. Aí vai fazer outro remendo, né? É, justo. O cara pode fazer um upgrade e foi lá. Aí quebrou. Vou quebrar e vou fazer. Droga. Ou seja, não era bom ter colocado. Não, mas de lá tá seguro ainda, tá funcionando, a gente limpa certinho. Pega um palitinho, vai colocar lá nos furinhos pra ver se não tem nenhum entupido com essência. A gente cuida bem nessa parte. Cuida? Mesmo? Cuido mesmo. Pode confiar? Pode confiar, porque é... 100%. Então tá bom. Vamos dar uma conferida aqui mais na nossa fanpage, no nosso facebook.com/arguilecast. Antônio Neto, diretamente de Ribeirão Preto, ele fala o seguinte: saca, já fumei com copo americano. Olha só, não faço a mínima ideia como deve ter sido. Fumou um café, né? Cafezinho sempre, né? Vai na padaria, copo americano, né? E... Passei fora fita isolante para segurar o Mia no copo e rolou até que bem. Fita isolante por fora, copo americano, pouca estabilidade, na minha opinião, né? Porque eu não vejo muita estabilidade aí, aquela coisa de segura o copo e vai fumando, né? Que é o jeito. Você colocou vários copos, né? Mas aí, até aí é uma gambiarra, né? Praticamente tem que fundir o vidro de novo e fazer um outro copo gigante. É bacana, mas é que nesse caso das bases, eu acho que quanto você vai diminuindo, você vai perdendo muita estabilidade, fica, e a sessão fica cada vez mais insegura, né? Fica com uma insegurança muito grande na hora de se fumar. E que nem eu falo, no caso da mangueira, que eu queria fazer esse parecer meu, uma vez aconteceu o seguinte, pra falar que acontece com todo mundo, e já aconteceu várias aí comigo, com um monte de gente que eu conheço, estávamos fumando a mangueira, ela abriu um cortezinho no meio. Também, né? Fui viajar, 5 dias fumando. Não levei a mangueira reserva. A mangueira reserva já tava velhinha. Eu já contei em outro programa e conto de novo. A mangueira fez um corte, aí foi aumentando cada dia, até uma hora que começou a sair ar. Aí vai tentar colar a mangueira, só que puxava, abria, enfim. Aí eu falei, quer saber? Eu vou matar esse mal pela raiz. Peguei uma sacola, amarrei na região, vedou, fiz... fazia nó de um lado, nó do outro. E aí ficava lá uma sacolinha no supermercado, fazendo propaganda. e a mangueira funcionando perfeitamente. O que eu falo? Acontece. O melhor de tudo é que na hora você tenha um pensamento bom, né? Porque pra ter pensamento ruim é dois palitos, né? Você fala, vou ter uma ideia de louco, né? Ah, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Por exemplo, eu falo, dura epóxi no rocha é coisa de louco. Pessoal, pelo amor de Deus. Tem um tabaco ali, tem uma queima, você vai esquentar o Durepox ali. O que isso pode gerar pro seu organismo, né? Porque cola o negócio, né? Então, é perigoso. É muito perigoso. Não recomendo isso. E muito prejudicial.
Vamos conferir mais aqui na nossa página, facebook.com/arguilecast. Estou esperando sua mensagem nesta segunda-feira para que a gente possa começar juntos a semana muito, mas muito bem. E não se esqueça, né? Inscreva-se no nosso canal aqui no YouTube, curta a nossa página, os nossos posts e vem junto com a gente para, né? Para que o Arguilecast possa crescer cada vez mais aqui em todas as semanas. Aqui, ó, aproveitando, só mandar um abraço aqui pro nosso querido Felipe Marangoni, lá da Taba House. Tá bacana, tá barato. Taba House, meu grande parceiro, fez o evento lá em Santa Catarina. Vamos ver, tem o Rafa Silva JB, ele já mandou aqui pra gente, né, que ele joga virtual, só respondendo a pergunta lá que eu fiz pra ele do poker. Ele joga poker, joga virtualmente o poker. Bacana, bacana. Ele joga poker, faz aniversário, curtindo com a gente, falando que o programa tá muito bom, muito bacana. Isso é muito legal. Ah, e eu não perguntei pra vocês, meninas. E o tabaco? Já realizaram algum tipo de experimento pra reviver aquilo que já estava gavetado há muito tempo? Não. Quando tá seco, alguma misturar coisa assim... Misturar com outra marca que tá novinha, ou com outro sabor que tá novinho, colocar glicerina... Nada? Nada. Glicerina não. Quando tá velho, vocês jogam fora? Joga fora. É igual sapato? É difícil usar. É igual fumo sapato, velho. Sapato jogam fora? Quando tá velho? Dá dó. Não, deixa lá no cantinho, assim, só pra ficar olhando, mas não joga fora. Agora, tabaco, a gente joga fora. Eu não consigo jogar tabaco fora. Eu tenho esse grande problema. Preciso ter um auxílio de um... Eu e o Otávio aqui estamos lamentando essa possibilidade. Sendo que eu falei, se não me engano, há 2, 3 programas, aí um dos temas abordou aí as promessas pro ano de 2015. E uma delas era jogar tabaco fora. E eu não consigo, só que eu também não faço nada pra tentar melhorar ele. Ele fica ali, ó, eu olhando ele me olhando. Só ocupando espaço, né? Não. No meu coração, se for. Ocupando espaço no coração, porque no armário eu deixo ele lá. E já tem lá, comemorando aniversário. Já terceiro ano, levo bolo, canto velhinha, sobra velhinha. E não sai de lá. Eu já fiz uma mistura aí. Tem uma essência que eu sou apaixonada, né? E descobrimos que tinha um resto lá. E eu estava com muita vontade de experimentar. Pegamos uma essência aí que tem muito melaço, né? Muito mesmo. A gente falou, meu, será que vai ficar legal? E ficamos pensando, né? Porque as duas essências tinham um sabor muito forte. E as duas essências impregnavam o narguile. Então a gente pensou, meu, não vamos jogar fora. Vamos deixar guardado? Vamos misturar. E ficou muito bom, cara. Pro meu gosto, pelo menos, ficou muito bom. Não, agora, né, depende. Eu não digo de fumo velho, mas fumo resto. Você faz, às vezes, um mix de restos de fumo. Só pra liberar espaço na caixa. Quem na nunca, caixinha, né? Fora. Você faz um soborô de essência ali e fuma um mix de qualquer coisa. Mas já coisa. É, mas pra liberar, tá um restinho desse. Eu tenho certeza, Agatha, que você fez quando aqueles amigos mais... aqueles mais pidões. Você falou, é hoje que eu vou fazer esse mix. É, aquele pessoal que... Folgado. Super bom na mangueira, sabe? Ah, você vai fumar bosta. Famoso bom de vai. Cola, né? Exatamente, não. Vou te dar com o resto aqui, ó. Nossa, uma delícia, você não entende mesmo isso? Tá uma delícia. Eu acho que a Dayane, nesse caso, ela ia deixar o cara fumar primeiro. Ela ia montar o rocha inteiro e falar assim, pode fumar, fica à vontade. Ai, cansei de fumar, não quero mais. Pode fumar à vontade. Mas é só um segundo, Dayane. Eu seguro o rocha só porque não. Você tá passando a mangueira. Não, pô. Tô passando mal. Fuma aí. Um pouco. Muito bem, meninas. Ó, eu vou colocar o vídeo daqui a pouquinho, a terceira parte. E aí já vou pedir, né? Eu já vou me despedir desta segunda-feira, infelizmente, aqui com vocês. Mas vou abrir aquele espacinho de novo para vocês mandarem os beijos, abraços de pessoas que faltaram, né? Acontece. Peguem seus smartphones aí. Rosa, capa rosa. O arguilha é todo rosa também, Cris? Não tenho nem... Só a piteira de uma mangueira que é meia rosa, roxo, assim, não sei que cor que é, mas meu arguilha não é rosa. Eu sou suspeita, o meu é rosa e roxo. Super lindo.
Bom, vou mandar um abraço, então, um beijo para os meus amigos Jô, que eu esqueci, o irmão dele Henrico, meus cunhados, o Pink e o Cérebro, que são os cunhados pentelinhos. É, minha tia que está fazendo aniversário hoje, parabéns. Para minha mãe fumeta, minha mãe fuma sua mais mãe que... É opa! Minha mãe tem um Joker, linda. Opa! Minha mãe é, ó, estão concordando, minha mãe adora, fuma mais que eu. Mas não faz, quem faz sou eu. Mas... Olha, mamãe, vamos aprender. E esqueci o Gil e a Letícia, que são, também tá no grupo dos fumetos. Esqueci de comentar o nome deles, mas estou aqui mandando meu beijo. Né? Bom, é Thiago Zag, né? Tá mandando um beijo que aí. Zag Show. Assim, ó, manda um beijo pro Sakamoto. Tchau. Um beijo esquecido. Mas beijo aí pro Zag, que parceirão, sempre tá com a gente, nunca deixa a gente na mão. Isso é muito importante também. Pessoal, é do grupo dos clientes da Voeta Barro, que agora nós temos um grupo no WhatsApp com os nossos clientes. Oh, isso que é uma venda muito boa, né? Os nossos clientes fiéis aí que ficam a par de todas as novidades da loja em primeiro plano. Antes do Facebook, eles já estão sabendo. Tá, então, um beijo aí pra todo mundo. E voltem sempre, né? Voltem sempre na loja. Esqueci o Samir. Beijo, Samir. Esqueci do Samir. Vai esquecer de uma galera. Né? Meu Deus do céu. Uns 10, né? Galera da faculdade, pessoal aí do Unibar, né? O pessoal leva o Arguile lá depois da facu, faz aquela sessão. Show. Então, beijo aí pra todo mundo, na geral. Vitor Mota e a Milton Itai te mandaram um beijo, não posso deixar de passar. Vou negar. Pode me comprometer, eu passo. Daiane? Vou mandar beijo pro pessoal da facu. Eu até marquei o nome pra não esquecer de nenhuma, porque me cobraram, se você esquecer, você vai ver. Pra Dessa, pra Rita, pra Jace, pra Nathalie, a Ellen, a Bru, a Eli e a Liliane. E tem a Evelyn, minha soneca, que hoje é aniversário dela, 18 anos. Parabéns. Parabéns. Pra Jaque, pra Ingrid, pra Dai, minhas gatitas. E o pessoal que trabalha comigo, que, meu, você ficou falando a semana inteira que você ia. Manda beijo pra gente. A Maiara, o Júlio e o Frango. Gente, não me perguntam esse apelido dele, mas é Frango. Não me pergunte. Ele é da academia? Pior que não, só a Vareta. Super magrinho, tadinho. Mas beijo pra eles que, né, me aguentam a semana inteira, trabalham comigo. Eu acho. Beleza. E beijo pro Zag também, reforçando. Mas eu reforço, Dani Regado e Viviane Pérez. Amo vocês, um beijo pra vocês. Não posso deixar show. De... Show! Ó, vou mandar uns abraços aqui pro nosso querido Vitor, tá acompanhando, namorado da Agatha, nosso querido Rodrigo Itaia, o Hamilton. Tem que estudar, hein, rapaz. O cara ia vir aqui, não pôde vir, porque por causa do quê? DP. Ficou de DP, né? Não estudou e agora tá o quê? Tá perdendo tempo, estudando de novo, que poderia ter estudado uma vez só. Tá, good também, tava aqui, ó, de falta, também não pôde vir. Tem que parar de fumar e estudar mais, né? Um abraço pro Daniel, um abraço pro nosso querido William Diga, um abraço pro nosso querido Cristiano, um abraço pro Otávio, um abraço pra quem mais? Pra mais alguém? Tem mais alguém pra dar? Acho que é isso, né? Eu queria mandar um abraço especial pro nosso querido Gil Francisco, pro senhor Richan também, da Masaya Brasil, que eles lançaram um programa hoje na Band FM de Foz do Iguaçu, que é o Zap Zap da Masaya, uma hora, né, dentro da Band FM de Foz, falando só sobre Arguiles, com a apresentação do Luizinho, e em breve, espero lá, tá, junto com o pessoal, quero participar, quero bater um papo e trazer também eles aqui para falar desse projeto novo, muito bacana, que rola toda segunda-feira das 6 às 7 da noite, lá na Band FM de Foz. Só digitar lá no Google Band FM Foz, vocês vão acessar o link lá, 6 da tarde, e conferir o programa ao vivo, diretamente da rádio lá de Foz do Iguaçu, que é a Band, beleza? E um beijo também para a Silvia, um abraço para o Spider, que participou também nessa primeira edição do Zap Zap da Masaya. E entre outros que nos acompanham, que são muitos e muitos, vou tentar lembrar depois da nossa última parte do Arguile Cash Encontra, lá na loja Tio Bob Campinas e o BR Made Ruka Lounge. Confere aí a entrevista com o Zé Luiz, proprietário da loja do Tio Bob. Show de bola, galera! Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui com o Zé Luiz, né? Nós estamos aqui na inauguração da loja do Tio Bob Campinas e também do Ruka Lounge da BR Made. E aí, Zé, tudo bem? Tudo em ordem, por enquanto. Pouquíssimo feliz. É, demais, né, cara? Um projeto que a gente está mais de 6 meses aí executando e finalmente aconteceu. E como eu disse pro Iraola, né, cada um teve um,
Você já tem um filho, né? Recém-nascido. É, né? Praticamente a idade do meu filho é o tempo do projeto da loja, que demorou pra acontecer. E é um outro filho aí que você vai cuidar muito bem também, né? Exatamente. E como é que começou toda essa história de ter a primeira loja física? A gente sabe do trabalho que você realiza há anos. Sim. São quantos anos já, né, Zé? São muitos, praticamente 10 anos. Uma década completada aí? Exatamente. E finalmente, uma loja... aconteceu, é. Na verdade, a gente tava com uma ideia já há um tempinho de montar a loja. Já não é de hoje que a gente tava com essa ideia, mas não tinha acontecido até então. A gente firmou uma parceria com os meninos da BR Media aqui em Campinas, pela facilidade de eles morarem aqui. E tinha que acontecer e tá aí pronto. Estamos aí trabalhando já com a loja pronta. Eu, na minha opinião, eu tenho certeza que você já tinha essa ideia engavetada há um bom tempo, né? Sim. A vontade, o desejo de ter sua própria loja, seu próprio negócio. Sim. Mas alguns fatores não inviabilizaram, né? Mas finalmente chegou o momento. Sim, chegou o momento e espero que você seja a primeira. Deu tudo certo, todo mundo gostou muito. Eu acho que vai ser um sucesso. E como a galera vive pedindo aí pra gente, eu acho que futuramente a gente vai ter outras em outros lugares, com certeza. Posso falar um pouco o que eu achei? Diga. A loja tá linda. Obrigado. É, eu adoro a questão da madeira, a decoração, tem muita coisa em madeira. Sim. Os produtos muito bem distribuídos. Bacana. A luz é uma coisa que eu falo que é uma diferença. Na parte do investimento, ela é uma porcentagem, acaba sendo mínima, né? Mas quando você realmente executa o trabalho, você vê a diferença, né? As luzes estão todo no trabalho, os produtos, tem muitos produtos que brilham aqui, né? E então tá aí todo um brilho pra loja, todo um diferencial. E vocês estão numa região, né? Que é o bairro do Cambuí, que isso, pelo pouco que eu vi, que eu pude conhecer, é um bairro muito nobre e muito bonito, né? É um bairro boêmio aqui, né? Um bairro bem noturno aqui da região de Campinas. Principalmente nessa rua que a gente tá, tem umas duas ou três ruas aqui. Tem muito restaurante, tem barzinho, tem baladinha. E tem um lounge agora de arguilha e uma loja de Tchubob. Com certeza. Como você disse, né, são 10 anos, uma década completada de trabalho, só que agora vem um novo desafio. Por mais que você já represente um grande nome no Brasil e já faz aí inveja a outros países, né, por ter representação de produtos especiais, por fazer um trabalho que muitos veem lá de fora, né, e ficam impressionados com a qualidade, só que agora vem um desafio diferente, né, de você lidar diretamente com o seu estabelecimento, né? Então... É, ainda mais a questão da distância, né? Porque eu sou de São Paulo, aqui dá aproximadamente 130 quilômetros daqui de Campinas. Então é uma coisa que a gente vai ter que trabalhar bem aí, essa coisa da distância. Onde eu vim pra cá, na verdade eu não estou aqui fisicamente, mas a gente tem pessoas que a gente confia que vai estar tomando conta da loja aqui. Mas eu espero a cada 15 dias, a cada semana, dar um pulo aqui, ver como que as coisas estão acontecendo, prestigiar os clientes, fumar ali no lounge, chamar um amigo. É isso. E a sua expectativa? Não só para esse ano, mas para toda a existência aí que a loja e o lounge vão ter. Não, com certeza, para tudo, todo o arquivo em si, né? Depois da montagem da loja aqui, a gente criou uma expectativa maior. A gente automaticamente acaba se empolgando um pouco mais, né? Sabe, dá um ano moralmente pra gente trabalhar, assim. Por mais que aconteça algumas situações que a gente sabe que acontece no mundo ali, mas dá um ano moralmente pra gente meio que continuar aí nessa mesma balada, né? E esse trabalho não é feito só por você e pelo Nelson, né? Tem toda uma estrutura, a Daiane que tá nos ajudando aqui, a gente, a família, os amigos, eles são essenciais, né? É a base que a gente usa até nas horas difíceis de trabalhar, né? De botar a mão na massa, de dar ideias, de dar todo aquele suporte que a gente precisa, né? Então a equipe é incontável, né? São muitas pessoas aí, né? Não, a equipe já era grande, ficou maior. Sem a equipe não existiria nada. Eu estaria no meu site aí super simples. E quando eu comecei, eu estaria atendendo aí um décimo das pessoas que eu atendia, entendo, que eu atendo hoje. Então, realmente, pela equipe que a gente formou, pelos parceiros que a gente tem, isso é tudo resultado do que o Tchubob é hoje e do que vem a ser futuramente aí. Zé, muito obrigado. Né? Lembrando que o Tchubob tem a parceria com a gente através das Uchas Base Cristal, que vem fazendo um diferencial enorme no nosso programa. O pessoal vem adorando, são produtos de excelentíssima qualidade. O Zé sabe muito bem disso e a gente fez essa parceria porque precisava de algo muito, mas muito top e realmente conseguimos alcançar graças à ajuda do Zé aí também. Então, um sucesso para você, para o Nelsinho, que está aqui com a gente também. E que vocês possam prosperar muito na região aqui no interior de São Paulo. Mas, como eu falei para o Nelson, né? Que seja para o Brasil inteiro, porque são duas marcas bem muito grandes e tem muito ainda a
que é alcançar, crescer, alcançar e com certeza conquistá-lo nessa vida. É isso aí. Obrigado. Agradecendo então, Saca, por ter vindo aqui, feito essa cobertura, estar com a gente aqui como amigo nesse dia, que é um evento, que é só para pessoas amigas, convidadas, que realmente não é para qualquer um, entendeu? Então agradecer a situação de estar aqui com a gente e convidar o pessoal que estiver assistindo esse vídeo aqui a visitar a gente aqui, dar um pulo aqui, perdeu um tempinho, fumar um rocha com a gente, conhecer os meninos. A gente tá falando endereço direto, mas não custa repetir, né? Isso, a gente tá então em Campinas, no bairro de Cambuí, na rua Padre Almeida, 244. Também conferir aqui em Campinas, aqui. Novidade do interior de São Paulo. Exatamente, é isso. Zé, obrigado, sucesso. Obrigado, Saco. E saúde aí pra família com o novo Luizinho, né? Isso, Luizinho. Valeu. Valeu, obrigado. Falou, gente. Muito bem, pessoal, este foi o Arguilicast Encontra, lá na loja Tio Bob Campinas e também o BR Mediuca Lounge, novidades, né, no interior de São Paulo, bem próximo aqui à capital, você pode chegar lá em torno de uma hora e meia, chega tranquilo, vai conhecer lá no bairro do Cambuí essas novidades para vocês, fãs de Arguile. Final de mais um Arguilicast, queria agradecer a presença das nossas meninas. Daiane, muito obrigado, espero que tenha gostado. Adorei, obrigada pelo convite. Adorei, pode chamar mais vezes, tá? Fechado. Sarinha, obrigado, sucesso lá na Volta. Dá um abraço no pessoal da Roca Society e vamos que vamos. Isso, Saca, é um prazer enorme, né, estar sempre aqui com vocês. E para mim é muito gratificante esse programa, porque tá... Vamos se diz, multiplicando, né, o Arguile. O pessoal tá assistindo, tá acompanhando, então para mim é sempre um prazer. Obrigado. Agatha, obrigado também pela sua primeira participação. Muito obrigada. Espero ter sido adorei. Tranquila. Não, super tranquilo. Me senti em casa aqui, fumando em casa com a galera. Obrigado. Volto também sempre. Quando chamar, claro, tô aqui de novo. Gostei muito. Obrigada mesmo. Fechado. Muito bem, meus amigos. Este foi mais um Arguilicast com as Arguilicats. Hoje recebi Daiane Barbosa, Sara Marie e também a nossa querida Agatha Carlos. Um agradecimento a todos os nossos patrocinadores que mantêm esse programa vivo, mas muito vivo. E lembrando que nesta semana tem ação especial do Arguilicast para que você, né, possa aí concorrer a uma das cadeiras para participar no mês de abril, que é o mês de aniversário deste programa. Lembrando, aquele cast toda segunda-feira, às 21 horas, horário de Brasília, aqui no youtube.com/arguilicast. Voltamos na próxima semana, já com muitas novidades para vocês, que eu tenho certeza que você vai curtir, porque é tudo pensando em você, pensando no seu ambiente confortável para assistir o nosso programa e também num bom entretenimento para começar a semana. Eu sou Gabriel Sakamoto, agradeço a participação de cada um e a gente se vê na próxima segunda com mais um programa, com papos diferentes, mas com o mesmo intuito, que é reunir você e seus amigos ligadinhos aqui com a gente no nosso estúdio. Beijo, abraços e até semana que vem. Fui!